Olá, bom dia, saudações. Estamos iniciando mais uma transmissão ao vivo aqui no canal Plurisaberes BCH UFC, também em transmissão simultânea para as mídias sociais aqui da BCH, arroba BCH UFC, Instagram, Facebook e Twitter. Estamos aqui também com a intérprete de Libras, Natália Almeida. Bom dia, Natália, bem-vinda. Agradecer também às demais intérpretes que estarão aqui conosco nessa transmissão, a Isabelle e a Luana, tá? O primeiro informe, né, dessa manhã é que as nossas intérpretes, por uma questão de compromissos, estarão conosco apenas até às 11 horas, tá? Então, a gente já pede desculpas aí de antemão. Pedimos desculpas também pelo atraso de hoje, tá? Nosso evento estava previsto para as 8h30, mas devido a alguns imprevistos internos aqui, alguns problemas técnicos, estamos iniciando agora às 9 da manhã. Mas eu tenho certeza que se você está aqui conosco, vai aproveitar essa nossa programação, tanto hoje como amanhã, ok? Ao final da transmissão, próximo ao final, né, dessa live, a gente disponibiliza aqui um link de acesso ao nosso formulário de avaliação, onde você vai avaliar essa transmissão, sugerir temas para discussão aqui no canal e também receber, né, um certificado de participação desse evento tão importante que é a Semana Nacional de Arquivos. Esse evento é o SNA, né, chega aqui na sua sexta edição esse ano. É um evento realizado em nível nacional. Para quem quiser mais informações, eu vou deixar aqui no chat o link do site do Arquivo Nacional, tá? Lá você pode acessar, ficar por dentro dos principais eventos organizados por essa categoria que é tão importante. Então, o nosso reconhecimento, nossos parabéns aí aos nossos colegas arquivistas, tá? Por esse evento importante e também pelo Dia Internacional dos Arquivos, né? Que é comemorado na data de hoje. Então, deixa eu trazer aqui a tela, a nossa mediadora dessa manhã. A minha colega bibliotecária Lucélia Serra. Bom dia, Lucélia. É quem vai conduzir os trabalhos de mediação aqui conosco. Eu ficarei aqui na direção técnica, tá, Lucélia? A palavra está com você, colega. Bom dia. Bom dia, muito obrigada, Divander. Bom dia a todos, todas e todes, né? Eu sou Lucélia Serra, sou bibliotecária, estou na direção da Divisão de Arquivos da Pró-Reitoria de Planejamento e Administração aqui da Universidade Federal do Ceará. Eu vou me apresentar. Sou uma mulher negra, de cabelos crespos, estou vestindo uma camisa preta, um colar dourado, como quase sempre, um sorriso largo. Então, é com uma grande honra que eu vou mediar as falas nessa manhã, na sexta Semana Nacional de Arquivos. É um evento promovido pela Comissão Permanente de Avaliação de Documentos da Pró-Reitoria de Planejamento e Administração da Universidade Federal do Ceará. Ele conta com o apoio do Grupo de Pesquisa em Representação da Informação, projeto de extensão Plurisaberes do Sistema de Bibliotecas, e aí já vai meu agradecimento ao Edvander, e o Museu de Arte, o Memorial, o curso de Biblioteconomia, o Departamento de Ciência da Informação, o Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação, o Complexo Hospitalar da UFC e EBSER, Associação de Bibliotecários do Ceará, Centro de Hematologia e Hemoterapia do Ceará. E queria agradecer as nossas intérpretes, a Luana Magalhães, a Isabela Viana e a Natália Almeida, que vai ajudar a conduzir essa manhã. Então, vamos abrir nosso evento. Eu gostaria de chamar agora a Dênia Maria Augusto Guimarães, é a pró-reitora adjunta da Pró-Reitoria de Planejamento e Administração. A Dênia, seja bem-vinda. Obrigada, bom dia a todos, bom dia a todas, né? Agradeço a CEPAD por me convidar a participar. Eu sou a Dênia Guimarães, no momento estou como pró-reitora adjunta. Nessa oportunidade, o professor me não pôde participar, que ele está externo, está em Crateús, foi hoje lá uma reunião em Crateús. E eu já fui membro da CEPAD, com muita honra estou aqui participando dessa abertura. Agradeço à professora Virgínia também pelo convite, né, para participar dessa sexta semana
Nacional de Arquivos da Universidade Federal do Ceará, com a temática bem atual, que é gestão documental, preservação digital e memórias dinâmicas na sociedade contemporânea, né, que é um tema que já vem sendo discutido também pelo Arquivo Nacional. Essa temática ela vem num momento muito oportuno, né, visto a necessidade das instituições têm de preservar a memória documental com transparência e permitindo acesso ao cidadão comum, né? Traz à baila também a necessidade da gestão e a preservação do documento arquivístico, tanto físico quanto digital. Que a gente vê a grande necessidade de preservação com segurança, né? Já que a gente produz muito documento digital e tem que se preocupar também com a segurança. Então, a PROPLAD se coloca à disposição da comissão, da CEPAD, dos membros, dos participantes dessa semana, e estamos sempre dispostos a apoiar as ações da CEPAD em todas as frentes. Aproveitem as temáticas, as discussões, uma boa semana a todos. E um ótimo evento para vocês, tá? Eu vou ter que me ausentar, porque já estou atrasada para participar de outra reunião. Agradeço aí e, na oportunidade, agradeço a presença da Lucélia já nessa mesa, né? Recém-vinda para a UFC. Seja muito bem-vinda. E um grande abraço a todos. Bom evento. Obrigada, professora Dênia. Agora eu convido a responsável por esse evento que está acontecendo, né, que é a professora Virgínia Bentes Pinto, presidente da Comissão Permanente de Avaliação de Documentos da Universidade Federal do Ceará. Bom dia a todos, a todos, a todas. Eu sempre estou querendo me apresentar um pouco, né? Eu estou com uma roupa colorida, as meninas estão me apresentando aí, mas eu acho tão bacana eu falar disso, então eu estou com uma roupa colorida, meus cabelos são ondulados, eu estou de óculos, estou com um colar de pérolas, e eu uso máscara principalmente por uma questão de resistência. Né? Eu estudei na Universidade Federal do Ceará, mas eu gosto muito de falar isso. Eu quero agradecer, né, a minha equipe da CEPAD, que quase que eu chorei no dia que a gente ia fazer esse evento, né? Que assim, todo mundo dizia, professora, não dá tempo não, por favor, eu vou chorar. Então, assim, todo mundo começou a dizer, então vamos fazer, né? Então, eu quero agradecer muito à equipe da CEPAD, né? Que é uma equipe muito coesa, e um pessoal muito capacitado, né, para trabalhar com a gente. Eu quero agradecer também sempre as parcerias que nós temos com o Plurisaberes, né, com a Biblioteca Universitária, com o nosso departamento de Ciência da Informação, com o Programa de Pós-Graduação. Quero agradecer também ao Hospital Universitário, EBSER, que também sempre está conosco nesses eventos. Agradecer também a minha Associação de Bibliotecários do Estado do Ceará, que também sempre está conosco nos eventos, e agradecer ao EMOSSE, que também está conosco, e já pedindo aqui que as pessoas se solidarizem, porque nós estamos em plena campanha de doação de sangue. Eu agradeço também o MAUC, o Memorial, que também estão conosco, e naturalmente a Pró-Reitoria de Planejamento e Administração, né, em nome do professor Augusto, da professora Dani e toda a equipe, que eles também não medem esforços para trabalhar com a gente aqui. Tá? Naturalmente, agradecer a toda a minha equipe do projeto, do nosso grupo de representação da informação, agradecer também a equipe, né, dos tradutores e intérpretes que estão conosco, a segunda vez, né, a gente fica muito feliz com isso. Bom, então, gente, eu quero agradecer especialmente também, né, a todos os colegas que aceitaram participar desse evento, né, o professor Marcos, né, a professora Rosaline, o Tiago, o Alexandre, né, o Marcos também, a Marília, e todas as pessoas que não mediram esforço de estar conosco. A gente sabe que essa Semana Nacional de Arquivos
ela é muito ampla, então as pessoas estão muito, muitíssimo ocupadas, né? Mas eles não pediram esforço de estar conosco, né? Eu agradeço mais uma vez a todo mundo, um bom evento, né? E vamos participar, gente, essa oportunidade, ela é única, porque tem coisas muito importantes que serão discutidas no evento. Muito obrigada, eu acredito que eu não tenha esquecido ninguém, se eu tiver esquecido, me perdoem, e eu vou agradecer infinitamente, pronto, vou fazer igual o filho da Nara, eu vou agradecer N, pronto. Muito obrigada e vamos começar, né, o nosso evento, tá bom? Obrigada, Lucélia. Muito obrigada, professora. Foi você que fez o evento acontecer. Muito obrigada mesmo. Bom, então vamos agora chamar nosso primeiro palestrante dessa manhã, né, que gentilmente aceitou o convite para participar, partilhar conosco conhecimento. É o professor Marcelo Nogueira de Siqueira. O professor Marcelo é doutor em Ciência da Informação pela Universidade de Coimbra, em Portugal, mestre em História Social pela Universidade do Rio de Janeiro, é bacharel em Arquivologia pela Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, possui especialização em História do Brasil pós-1930 e docência do ensino superior. Foi professor da Rede Pública Municipal do Rio de Janeiro e atualmente é professor adjunto do Departamento de Arquivologia da Unirio. Professor Marcelo, muito obrigada pelo aceite e seja bem-vindo. Muito obrigado, professora Lucélia. Já deixo aqui meu agradecimento pela sua condução, à professora Virgínia Bentes pelo gentil convite, a professora Dênia, pró-reitora, a intérprete Natália, muito obrigado, e para os demais colegas da mesa, e sobretudo aos colegas que estão assistindo. Sei que os meus colegas lá do Arquivo Nacional estão prestigiando esse evento, assistindo aqui, os meus alunos também. Sempre é um privilégio. Eu sempre fico meio constrangido com essas apresentações oficiais, né? Porque eu sempre acho que o mais importante fica de fora. E, por exemplo, eu gostaria muito de ser apresentado um dia como um carioca, filho de nordestino. Meu pai, que faz aniversário hoje, está no céu, mas ele é piauiense, mas o meu avô cearense. E essas são esses critérios que eu acho que definem mais a gente. Mas eu sei que, como é um evento acadêmico, a gente precisa fazer esses mini currículos, essas coisas todas. De qualquer forma, muito obrigado pelo convite. É um prazer estar conversando para os colegas aí do Ceará. Eu tenho familiares, eu adoro o estado, adoro Fortaleza, tenho muitas lembranças boas dos momentos que eu passei aí. E eu já houve um Congresso Nacional de Arquivologia em 2016 que aconteceu em Fortaleza. E eu sei que a Universidade Federal do Ceará ainda não possui um curso de arquivologia, mas há uma atuação muito forte, né, dos colegas cearenses dentro da área dos arquivos. E hoje, como Dia Internacional dos Arquivos, sempre é um momento específico para conversarmos sobre a importância dessa instituição tão presente, né, na vida de qualquer tipo de sociedade. E hoje, no Brasil, os arquivos também são objetos de resistência, né? Se arquivo é reflexo, se arquivo é intenção, nós arquivistas, nós profissionais de arquivo, também temos que mostrar, né, esse reflexo, mostrar essa intenção e mostrar essa resistência. Pois bem, o tema sugerido pela professora Virgínia ao me convidar foi falar sobre imagem. Eu sou professor de audiovisual no curso de arquivologia, trabalho com imagem há muito tempo, há muitos anos. Lá no Arquivo Nacional também eu sou ligado à área de audiovisual, de iconografia, de documentos sonoros. Eu tive o privilégio de ser coordenador da área por quase 8 anos, fui presidente da Câmara Técnica de Documentos Audiovisuais, Iconográficos e Sonoros do Conselho Nacional de Arquivos e venho produzindo e publicando nessa temática há muito tempo, né? É claro que hoje nós teremos uma conversa, né? Eu nem falo de palestra, de aula, mas uma conversa de em torno de 40 minutos. Então, como é dentro da Semana Nacional de Arquivos e para
um estado brasileiro. É claro que a transmissão é para o Brasil inteiro, mas também, mas como é para um estado brasileiro que não há um curso de arquivologia, eu procurei destacar o que seria esse tratamento arquivístico de documentos visuais, aí entendendo como audiovisual, iconografia, fotografia. E aí o meu subtítulo, né, eu coloquei o entendimento além do olhar. O que, que seria isso, o entendimento além do olhar? Ou seja, não apenas observar esse tipo de documento como algo, aquilo que se vê apenas, aquele conteúdo que se mostra, mas o que está por trás, os contextos, as intenções, né, os reflexos, os usos, os sobreusos. E aí a ideia é isso, a gente vai fazer um panorama muito rápido, apenas para, né, suscitar questões, dúvidas, questionamentos e, quem sabe, né, despertar nas pessoas que estão nos ouvindo interesse maior pela área para começar a estudar mais e perceber mais como é mágica esse universo das imagens. Bem, eu apenas agradecendo mais uma vez pela palestra, pelo apoio recebido. E aí ficou o slide, eu acho que na hora que eu passei aqui ficou meio sobreposta aqui uma imagem com a outra, mas não tem problema, a gente explica isso, né? O que eu questiono desde o início, no primeiro momento dessa palestra, é se vocês percebem, eu provoco, né? Vocês percebem como nós estamos imersos nesse mundo de imagens, cada vez mais, né? Eu também sou professor de paleografia, muita gente acha meio estranho, né, ser professor de paleografia e ser professor de audiovisual, que muita gente acha que não se complementa, mas a gente lembra que a escrita, a letra, nada mais é do que uma representação visual da voz, uma representação visual do pensamento, uma representação visual daquilo que nós queremos mostrar, né, das nossas ideias, das nossas intenções. A imagem sempre teve presente na vida humana. A primeira forma de comunicação humana foi através de imagens. E hoje, né, com o advento dessa tecnologia que nos abraça e nos envolve cada vez mais, nós percebemos que a imagem tem tem crescido, tem uma dimensão cada vez mais ampla. Hoje nós nos comunicamos por emojis, nós falamos, né, mandamos mensagens com imagens, nós reduzimos, resumimos um cenário político, social, através de memes. Temos o tempo inteiro contato com as redes sociais, vendo vídeos, fotos. A produção hoje de imagem é extremamente grande e poderosa. E aí eu pergunto, né, eu sempre pergunto isso para os meus alunos, para os meus colegas, nós estamos preparados para trabalhar com essa documentação? Nós, arquivistas, bibliotecários, historiadores, museólogos, cientistas sociais, nós estamos preparados para compreender que dinâmica é essa, que usos são esses, que intenções são essas. Então, eu começo a palestra dando essa pequena provocação, né, para a gente pensar e refletir sobre isso. Até porque, se nós pensarmos dentro desse universo dos arquivos, toda a teoria arquivística, todo o planejamento em torno de normas, de diretrizes, sempre muito pensado na questão da documentação escrita, né, da documentação oficial, como se a imagem não fizesse parte desse conjunto, desse âmbito, né? E olha como tem suas particularidades. Se eu, por exemplo, entregasse para cada um de vocês que está me assistindo aqui um documento escrito, uma carta, um memorando, um relatório, né, o que seja, né, um documento oficial, uma carteira de identidade, qualquer coisa, a informação está ali presente, muito clara, né? Se eu vejo uma carta, se eu vejo um memorando, se eu vejo um relatório, eu sei quem escreveu, qual é o assunto, qual é a data, eu sei o texto, né? Eu identifico no documento, através dos elementos diplomáticos, né, um brasão, um código, né, uma marca d'água, eu percebo esse documento. Agora, se eu entregar para cada um de vocês uma foto qualquer, que foto é aquela? Quando foi tirada? Qual o contexto? Que intenção? Por que foi guardado?
né? É sempre muito mais complicado. E a partir dessas premissas, a gente vai falar um pouco hoje sobre esse entendimento além do olhar. Só para a gente ter uma breve noção e tomarmos um susto, né? Esse dado aí são dados de 2021, ou seja, são dados do ano passado. A gente, se olharmos apenas redes sociais, né? Que é uma coisa que é muito presente na vida de cada um de nós. Se nós olharmos, por exemplo, o Facebook, né? A maior rede social, o Instagram está chegando perto, o TikTok está quase passando, mas o Facebook ainda é a maior rede social em número de usuários e o número de tempo gasto dentro da... A gente vê que são 240 mil fotografias que são postas no Facebook por minuto. Imagina isso. Eu não sou bom de matemática, né? Eu fiz a faculdade de História, fiz arquivologia, então matemática não é meu forte, nunca foi. Mas se a gente multiplicar rapidamente aqui, a gente vai ver um número exponencial, um número gigantesco de imagens que só no Facebook, ou seja, desde quando eu botei esse slide aqui, já se passaram aqui um minuto, só nesse período, os usuários do Facebook compartilharam cerca de 240 mil fotografias. Já no Instagram, são 26 mil fotografias por minuto. Lembrando que o Instagram vem crescendo de forma exponencial e em breve vai ultrapassar o Facebook. 167 milhões de vídeos, 167 milhões de vídeos são assistidos em um minuto na plataforma TikTok. 2 milhões de imagens, sejam elas fotografias ou memes ou emojis, são enviados pelo Snapchat. E o fluxo de 294 mil horas de imagens são assistidas em cada minuto pelo YouTube. Se a gente só olhar isso de modo bem amplo, bem rápido, a gente vai perceber que a imagem está no volume assustadoramente gigantesco, né? E são imagens que fazem parte do universo arquivístico, né? Fazem parte do universo de arquivos pessoais, de arquivos institucionais, né? E aí eu volto àquela pergunta inicial: estamos preparados para isso? Sabemos como lidar com isso, com essa avalanche, né, informacional? Só um outro dado que não está aqui no slide, e nem nos outros, mas eu lembrei agora, a cada dia do século XXI, então hoje, dia 9 de junho, ao final desse dia, a produção de fotografias, somente hoje, dia 9 de junho, irá ser superior a toda a produção fotográfica do século passado. Ou seja, de 1º de janeiro de 1900 a 31 de dezembro de 1999, se produziu um número X de fotografias que vai ser superado apenas hoje, no dia 9 de junho, para a gente ter uma ideia de como trabalhar com imagem é um trabalho, ainda mais nós, arquivistas, que trabalhamos com essa dimensão, né, de conjunto, de oferecimento para o usuário, de sua compreensão, como isso é delicado. A imagem como documento arquivístico, ela deve ser percebida em suas dinâmicas multiníveis e em suas múltiplas dimensões. Olha que engraçado isso, né? Se eu olho essa imagem, por exemplo, essa fotografia da fotografia, né? Isso sou eu tirando uma foto numa antiga catedral em Berlim, que foi bombardeada na Segunda Guerra Mundial, só sobrou essa torre. Eu estou tirando a foto e a minha esposa está tirando a foto minha, eu tirando a foto. Se eu simplesmente mostrasse essa foto aqui, né, as pessoas iriam poder traçar inúmeras possibilidades, histórias, né? Mas se eu estou tratando arquivisticamente uma imagem, eu tenho que passar ao meu usuário suas múltiplas dimensões, suas dinâmicas multiníveis, seus contextos, suas intenções, né? Quem foi que tirou a foto, por que foi tirada a foto, por que foi guardada a foto. É claro que o uso que o usuário vai fazer dessa imagem pode ser qualquer um, né? Eu estou usando essa foto como um material didático, né? Quando a minha esposa tirou essa foto, não foi essa intenção dela, né? Mas, ou seja, os usos podem ser diversos. Essa fotografia pode, por exemplo, ir para uma agência de turismo, né? Para vender pacote de viagem para Berlim, por exemplo, né? Então, sempre quando a gente trata uma documentação, sobretudo a documentação visual,
Nós temos que perceber essas dinâmicas multiníveis e as múltiplas dimensões que uma imagem pode ter. E o que é isso? Vamos ver aqui essa explicação. Uma dinâmica multinível, né? Ou seja, quando eu vou fazer um tratamento arquivístico de uma imagem, eu sempre tenho que pensar do geral para o particular. Eu não posso trabalhar a imagem... Ou seja, por que que, por exemplo, a função de catalogação, que é tão importante para o universo das bibliotecas, da biblioteconomia, é uma ação que não pertence à arquivologia? Por que que, quando a gente abre um dicionário de terminologia arquivística, a gente não encontra o termo catalogação? Porque a catalogação pressupõe você analisar item a item, estabelecendo lá as suas características e ponto. Só que o arquivo ele não pode ser pensado item a item. Ele tem que ser pensado dentro de uma estrutura. Porque um documento ele só é arquivístico se ele se relaciona com outros. Eu só consigo compreender o que é um documento arquivístico dentro dessa trama. Né, dentro dessa, né, porque se eu olho um a um, eu não vou compreender o seu conjunto. Então, sempre quando eu olho para um documento de arquivo, uma foto específica, eu tenho que, antes de olhar para o particular, para aquele item, para aquela imagem, eu tenho que pensar no geral. Ou seja, quem é o produtor disso? Por que foi produzido? E aí que eu falo das estruturas, das funções. Né? Um arquivo sempre é esse amálgama de resquícios e lacunas. Ou seja, arquivo é aquilo que sobrou, aquilo que ficou, é o reflexo das atividades da pessoa, da empresa, da instituição, do grupo, mas sempre com as lacunas. Então, para eu compreender aquele documento dentro do seu conjunto, eu tenho que perceber sua estrutura, suas funções, suas especificidades. São os níveis dentro, né, da estrutura de um arquivo. Agora, além dessa dinâmica multinível, nós também temos as múltiplas dimensões que um arquivo pode oferecer e oferece. Né? Um conjunto documental, um arquivo, um fundo, ele tem uma dimensão administrativa, claro, né? É a primeira. Como se produz um documento, é decorrente de uma atividade. Até mesmo atividade lá de lazer, de viagem, como foi a foto anterior. Mas sempre tem uma dimensão administrativa. Também tem, de muito importante, uma dimensão jurídico-probatória. O documento de arquivo é um documento que prova algo. Né? Até mesmo a palavra documento, a etimologia da palavra documento, ela é oriunda, né, de docere, que é ensinar, que vem de docente. Né? Docência, o documento é aquilo que ensina, mas ensina para provar alguma coisa. Da mesma forma que o documento arquivístico, ele tem uma dimensão política. Ele foi produzido por quê? Qual a intenção? Né? Qual o objetivo? O que ele demonstrou no seu trâmite? Então, ele tem uma dimensão política. E, inegavelmente, posterior a tudo isso, uma dimensão histórica, uma dimensão cultural, uma dimensão de memória e a dimensão arquivística, que é pensar essa produção documental dentro dessa trama, né? Dentro dessa relação orgânica, dessa relação que um documento tem com o outro. Para eu compreender todo o contexto, eu tenho que compreender, né, por que aqui foi produzido, qual a relação que tem com outro documento e assim por diante. Então, quando falamos do entendimento além do olhar, nós temos que compreender a imagem a partir do contexto que ela foi feita, a partir da função que ela desempenhou, a partir do uso que ela teve naquele momento de produção e os usos seguintes, os reusos. Que intenção foi feita ao tirar aquela imagem, registrar aquela imagem, ou de forma fixa, como essa fotografia, ou numa imagem em movimento, no filme? Quais são as possibilidades de uso? Então, não é apenas olhar o que eu estou vendo. Né? Se eu olho essa foto, né, uma foto ali isso é a praça central de Coimbra, né, a cidade onde eu morei, lá em Portugal, onde eu fiz o meu doutoramento. Isso está no outono, nitidamente, as árvores caindo, um lugar muito bonito. Mas será que, quando eu olho essa foto, o que eu sinto quando eu vejo essa foto?
Né? Que intenção eu tive quando eu tirei essa foto? Em que contexto foi isso? Né? E se a nossa querida Isabelle, que está fazendo aqui passando para a Libra aquilo que eu estou falando, né? Se ela olhar essa foto, o que ela sente? Qual é a imagem que ela tem? O que ela pode perceber? Certamente é diferente da minha. Né? Então, para eu compreender o que eu vejo, para além do que eu vejo, eu preciso compreender todas essas questões. E aí eu gosto muito de fazer, né? Eu gosto muito de metáfora, né? E como eu vivi muitos anos em Portugal, eu tenho um dos meus autores preferidos, que é o José Saramago, e num dos livros dele, um livro que inclusive se passa dentro de arquivos, né? Que é o Todos os Nomes, que é um livro que eu recomendo a todo mundo, em um determinado momento ele fala que a metáfora é a melhor forma de explicar as coisas. E eu gosto muito dessa frase. E eu uso muito metáforas para explicar algumas questões arquivísticas. Por exemplo, né? Como é que eu consigo compreender o que, que a imagem... Né? Como é que eu consigo compreender esse estudo da imagem dentro de um arquivo? E aí eu sempre falo para os meus alunos a história do elefante. Né? É uma história que depois, se vocês colocarem no Google, vocês vão ver... São várias versões, são vários finais, mas é mais ou menos o seguinte. Uma cidade, né, isso há muitos e muitos anos atrás, né, uma cidade, um pequeno vilarejo, no sul da Índia, né, nela havia lá o rei, ali do local, mas havia também um grupo de sete cegos muito inteligentes, muito velhos, mas também muito soberbos. E toda a comunidade, quando queria saber alguma coisa, ia até eles para se consultar. Não ia até o rei. E o rei ficava muito enciumado com isso. Um dia ele falou assim, vou fazer alguma coisa para saber se esses velhos são realmente muito inteligentes. Foi no sul da Índia e pegou um elefante. Só que no norte da Índia, onde ficava esse reino, ninguém conhecia o elefante. Ninguém sabia o que era. As pessoas não sabiam qual era o conceito de um elefante. Não imaginavam o que era isso. O elefante é um elefante domesticado, não fazia barulho. Foi levado até esse reino no norte da Índia. Foi colocado em praça pública. Toda a comunidade ali ao redor, né? Esses velhos cegos, muito inteligentes e soberbos, que também se disputavam entre eles quem era o maior, foram trazidos e cada um foi instigado a ir até o elefante e descobrir o que era. O primeiro foi e chegou ali na tromba. E aí apalpou, pegou, viu aquela coisa, né, meio mole, né, com uma coisa meio áspera, exalando um cheiro estranho, né, e era uma coisa meio maleável, mas ao mesmo tempo não era algo morto, né, você tinha... E aí, né, o primeiro velho soberbo, né, cego, falou, isso aqui é um verme gigante. Ok, saiu. O segundo foi por um outro lado e pegou no rabo do elefante. E viu que era uma coisa fina, né, mas ao mesmo tempo que tinha uma certa consistência, no final ali tinha uns pelinhos, ele falou, não, isso aqui é um chicote. O terceiro foi, pegou a pata do elefante e viu que era uma coisa... Né, robusta, forte, dura, que ia até o chão, né? Que era muito pesado, e aí falou, não, isso aqui é um tronco de uma árvore. O outro foi, pegou na barriga do elefante, viu aquela coisa, palpou, pegou uma escada, botou ali, subiu, olhou, falou, não, isso aqui é uma pedra gigante. O outro foi, olhou a orelha, né? E viu aquilo, abanou e apalpou, e viu que era uma coisa, né, grande, falou, não, isso aqui é uma folha tropical. O outro pegou a presa e viu que era material duro, pontiagudo, que podia ferir, e falou, não, isso aqui é uma lança. Eu não vou contar o final da história, né? Porque não interessa para a gente conhecer o final da história, mas interessa saber o moral dessa história. Né? Cada um deles, vendo apenas parte do elefante, teve uma dimensão apenas de parte dela, compreendeu apenas um nível ou uma dimensão. E o arquivo, como a gente falou, ele é multinível, né? Ele tem múltiplas dimensões.
Ele só olhando uma coisa, ele não iria descobrir nunca o que era o elefante como um todo. O arquivo é isso. Eu só consigo compreender esse arquivo através desse contexto, desse conjunto. E se eu insiro uma imagem dentro de um arquivo, e todos nós temos, os nossos arquivos pessoais, nós temos fotografias, temos vídeos do casamento, o nascimento do nosso filho, né? Temos nas nossas redes sociais, repletas de imagens, eu só vou compreender todo o meu conjunto documental, toda a minha produção documental, todo o meu arquivo, se eu compreender esse contexto, esse conjunto, esses multiníveis, essas múltiplas dimensões. E uma outra metáfora que eu gosto muito de usar é a metáfora do armário, né? Se nós estivéssemos em sala de aula, aqui de forma presencial, eu iria perguntar para alguém para descrever como é o seu armário, como é o seu guarda-roupa, né? Eu posso descrever o meu, por exemplo. Eu estou aqui imaginando que eu posso abrir o meu armário, né? São algumas portas. Então, em uma delas estão as minhas camisas de malha, camisa de ficar em casa, camisa, né? No outro estão as camisas sociais, né? Separadas por cores, né? Eu tenho algumas gavetas, né? Cada gaveta tem uma gaveta que eu abro, tem ali cuecas. A outra que eu abro tem meias e lenço. A outra que eu abro, né, é pijama. Né? Os meus sapatos não cabem no armário, ficam do lado de fora numa outra estantezinha. Na parte de cima do armário, eu guardo casaco, roupa de frio, mala, né? Alguma coisa desse sentido. Não tenho nenhum tipo de segredo que eu guardo dentro do armário. Né? Não tenho um diário, não tenho um cofre com joias ou com relógios, não tenho isso. Mas dentro de uma das gavetas, eu tenho um pequeno envelope, né? um saquinho de pano, né? Que eu guardo ali dentro os poucos dólares, os poucos euros que eu tenho ali guardado ali embaixo. Eu sei que está ali. As minhas camisas, elas estão separadas por cores, mas também por uso. Né? Ou seja, roupas para ir para trabalhar, roupas para sair. Né? Eu tenho mais ou menos uma ideia. Ou seja, se a Isabelle, que está aqui com a gente, viesse aqui na minha casa e olhasse o meu armário, ela iria ver, né, as minhas coisas pela minha arrumação, como eu organizei. Ou seja, ela vai me ver ali, refletido ali. Agora, vamos imaginar que a professora Virgínia venha aqui na minha casa. Olhe ela como bibliotecária, né? Muito organizada, né? Ciente daquelas produções todas, de como faz tal. Ela pode olhar para o meu armário e falar assim, não, está tudo errado, eu vou mudar isso aqui. Ao invés de estar separado por cor e estar separado pelo uso, né? Pelo uso corrente dessas roupas, eu vou fazer uma outra separação. As calças que estão dobradas eu vou colocar pendurada desse lado. As roupas, eu vou fazer, colocar aqui pendurado apenas as roupas da semana. As outras roupas eu vou dobrar e colocar nas gavetas. Ora, tem uma gaveta aqui que tem pijama, mas o Marcelo não usa pijama. Então eu vou tirar isso aqui e vou colocar outras coisas. O pijama eu vou enrolar e vou colocar na parte de cima. Dentro da mala está vazio, mas os casacos que estão dobrados do lado de fora ocupam espaço. Então, eu vou abrir a mala, pegar os casacos, colocar na mala e fechar. E esse pacotinho aqui, que está com os euros e com os dólares, eu vou separar, vou fazer dois, né? Um para dólar, um para euro. Vou guardar e colocar dentro da bolsinha da mala, fechar e colocar um cadeado. Se a gente olhar bem, o meu armário continua o mesmo. As minhas roupas, os meus utensílios continuam os mesmos. Só que estão organizados pelo olhar da professora Virgínia, não pelo meu olhar. E se aí, se uma outra pessoa, né, passar e for conhecer o meu armário, se conhecer o armário que a professora Virgínia organizou, ela não vai ver o meu reflexo. Ela vai ver o meu reflexo através do olhar da professora Virgínia. E ela vai realmente saber quem eu sou? Ou vai olhar quem eu sou através de uma outra pessoa? Por que eu falo dessa metáfora do armário? Porque o arquivo, pensando sobre isso, se eu pego um arquivo de uma pessoa e dou um outro entendimento,
crio séries, até com o intuito de facilitar, mas falo, não, isso aqui eu vou fazer de uma outra maneira, vou organizar de uma outra forma, vou dar uma organização que vai facilitar a busca, vai facilitar... Não, gente, não. Porque aí eu simplesmente interfiro, contagio, contamino aquela organização original, aquela ordem original, e aí quem for olhar, vai olhar de uma forma contaminada, vai olhar uma outra coisa que não foi a maneira como eu fiz. Se a gente pegar essa metáfora do armário e passar para a ideia de arquivo, é justamente isso. Se eu simplesmente modifico aquela ordem original, ora, como eu vou compreender quem produziu? Contexto, funções. Lembra que a gente falou sobre isso? Agora, é claro que eu posso organizar como foi produzido, deveremos fazer isso, mas através de instrumentos de pesquisa, catálogos, inventários, índices, base de dados, na indexação, eu posso recuperar de uma outra forma. Mas a organização tem que ser aquela original para que eu possa compreender quem realmente é seu produtor. E aí vamos falar rapidamente aqui de três teóricos que percebem a imagem, né? Que identificam a imagem e como eles construíram, né, teorias a respeito da sua observação, da sua descrição, da sua interpretação. A gente começa pelo Panofsky, né, um autor muito importante para quem estuda a imagem, que em 1979 ele enumerou os três níveis de observação de uma fotografia. E aí eu uso fotografia aqui como exemplo, que é o mais presente, né? Mas a gente pode utilizar isso também na ideia do audiovisual. Ele enumera em três níveis de observação. O primeiro é o nível da descrição, é o pré-iconográfico. Ou seja, eu olho a imagem e, através do que eu estou olhando, eu descrevo, né? Uma mulher jovem, né, com um olhar aparentemente triste, de cócoras encostada na parede, né, num local com pouca iluminação. Né, eu estou descrevendo aquilo ali. O segundo nível que o Panofsky coloca é da análise, o nível iconográfico. Né? Então, quando eu começo a perceber, né, algumas nuances... Né, a questão do preto e branco, da luz, do foco, da posição. Eu estou fazendo uma análise daquela imagem. E o terceiro nível da interpretação. E eu já falo, isso é uma imagem que denota um sentimento triste ou de revolta e alguma coisa nesse sentido. Eu vou fazendo uma interpretação. Segundo Panofsky, cada nível possui características próprias, abordagens específicas e usos distintos, podendo ser complementares ou não, né? Mas para Panofsky, quando você observa uma imagem, né, você tem esses três níveis. Apenas falando dessa imagem específica, essa jovem, ela foi... isso é uma passagem subterrânea, né, aqui no Rio de Janeiro. Essa jovem foi estuprada nesse caminho. Foi na delegacia, deu queixa, não aconteceu nada, ninguém se interessou. Ela volta, tira a foto e faz uma postagem em suas redes sociais, divulgando e falando, olha, ninguém deu atenção, eu estou dando atenção. E aí, a partir dessa divulgação, houve uma grande mobilização, uma consternação sobre o fato acontecido. O Piano Bezerra Menezes, em 2009, ele, numa conferência, no Encontro Nacional de Estudo da Imagem, ele falou que a fotografia possui uma vida pregressa. Olha que interessante, né? Que ela não nasce dentro de um arquivo de um museu. Muitas vezes a gente acha, ao pegar uma fotografia, que aquela imagem nasceu dentro do museu, dentro do arquivo, né? E não, ela tem um contexto, ela tem uma intenção, né? Ela tem um recorte, né? Essa fotografia, por exemplo, da Guerra que essa imagem foi porque isso é um assassinato, né? Foi um rebelde da Guerra Civil Espanhola que foi morto pelas tropas oficiais no momento que recebeu o tiro,
E aí as pessoas falam, como é que o repórter estava tão perto para tirar foto? Por que ele não foi alvejado? Será que a pessoa não caiu, né, não escorregou? Ou seja, a partir dessa ideia de que você olhar para trás antes da imagem, quando a imagem fica famosa, quando ela é publicada, ou quando ela está quando você posta nas suas redes sociais, ou quando ela está no arquivo, ela tem uma vida pregressa, cheia de intenções, escolhas, né? E, portanto, mas para compreender isso, tem que haver a crítica documental. E o Boris Kosoy, né, em 2007, do livro dele sobre fotografia, que é brilhante, né, ele fala que, quando da sua criação, a fotografia é contexto. Né, ela fixa o acontecimento, ela paralisa de forma ilusória e intencional uma ação registrada. É o momento do recorte, da parcialidade do produtor. Né? É uma criação, ou seja, esse momento é destinado a ele próprio, ao usuário específico. Né? Então, observando novamente essa foto, né? Ou seja, nesse momento, no momento que ela foi criada, ela tem um contexto próprio, ela fixa aquele acontecimento, ela tem um recorte específico, ela é feita para você mesmo, né? Para um usuário específico. Agora, em seguida, essa mesma fotografia, essa mesma imagem, ela torna-se representação, porque ela contém lembrança, ela contém afetividade, ela possui sentimentos. É o momento da construção e reconstrução da memória, porque ela cria outros contextos, tanto para o seu produtor quanto para o usuário. No momento que essa foto foi tirada, em janeiro de 2020, um pouco antes da pandemia, quando esse tempo ele é feito, você tem esse recorte específico. Mas agora, anos depois, quando eu olho, eu tenho lembrança, afetividade, sentimento. Ela muda de contexto. E uma terceira dimensão, que é a dimensão dos arquivos, né? É dos usos e reusos. Eu estou usando essa foto para um contexto didático. Né? Uma outra pessoa pode usar essa foto para outras questões. Deixa eu dar uma corrida aqui, porque o tempo está passando e, segundo os meus cálculos, eu devo ter aí mais uns 10 minutinhos, talvez, né? Uns 5, 6 minutinhos. Vamos olhar essa imagem. Né? Eu gosto muito de passar isso para os meus alunos. Né? Que imagem é essa? Né? Esse desenho, né? Essa figura, dois martelos. Né? Os meus alunos sempre falam, isso lembra uma coisa meio de torcida organizada, isso lembra uma coisa meio nazista, pelas cores, o martelo que bate, o martelo que, né, que fica de força. Né? Os martelos parecem que estão marchando, né? Ao mesmo tempo faz um X, né, que normalmente é utilizado por esses grupos. E aí eu falo o seguinte, essa imagem ele faz parte do filme The Wall, né, produzido pelo grupo Pink Floyd The Wall, de 79. Né? No filme, realmente, essa imagem é um símbolo de um governo autoritário, né? um governo da fantasia do filme, né? Criado para o filme. Então, esse martelo realmente é o que bate, é o que massacra a minoria, é o que marcha. Né? Então, é quase como um símbolo nazista essa imagem. Então, ela tem uma representação contextualizada, é o tempo de criação dela. Quando foi feito isso, ela teve o tempo de criação dela. Essa imagem representa aquilo que está ali. Agora, quem olha depois, né, e vê essa imagem, e quem gosta do grupo Pink Floyd, eu, por exemplo, adoro, né, minha família, todos meus irmãos, quando a gente olha essa imagem, a gente tem a recordação afetiva. A gente lembra, naquele ano, aquele grupo, aquela música. Aí lembra de outras coisas, do bairro que a gente morava, de quando a gente foi no cinema. Quando o filme passou no cinema, eu tinha 10 anos, eu não podia assistir. Aí os meus irmãos mais velhos me contaram. E aí, tão logo que surgiu os videocassetes, né? 82, 83, as videolocadoras, foi um dos primeiros filmes que eu aluguei para ver o filme. Então, ou seja, uma imagem que no filme, em 79, é totalmente contextualizada pelo seu significado original, hoje ela tem outras dinâmicas. Tem o afeto, tem o sentimento, tem a lembrança. E aí depois tem o tempo do reuso, né? Ou seja, é uma imagem que está em camisa, está em caderno. Né? Lá em Copacabana, tinha antigamente, agora já fechou, mas tinha uma casa de ferragens chamada Casa do Martelo. E a logomarca, né, da loja era essa imagem.
ou seja, é um reuso. A imagem possibilita isso, né? Você tem aquele momento de criação, o momento da lembrança, da memória, que traz outros significados para a imagem, e o reuso, né? Como é interessante isso. Uma outra imagem que eu gosto muito de usar, eu já estou finalizando, a gente tem aqui uma imagem da ex-presidente Dilma Rousseff, e é uma imagem que ela é completamente contextualizada, né? Essa imagem foi descoberta nos anos 2014, 15, por aí, dentro de um processo do Superior Tribunal Militar, na qual a Dilma estava presa e estava prestando um depoimento aos militares. É uma foto que ela está limpa ali, sem máscara, sem nada, né? Ela está olhando, e os militares que estão interrogando dentro de um ambiente militar estão com o rosto tampado. A gente sabe qual é o contexto, a gente sabe quem são as pessoas, o local, a data, mas, mesmo assim, a interpretação é diferente. Na época, quando foi feita a fotografia, quando foi divulgada a fotografia, em 2014, 2015, né, os partidários e os apoiadores da presidente Dilma falavam: olha como ela é, né, como ela está presente, ela está corajosa, mesmo presa, mesmo no ambiente militar, mas ela está altiva, sem medo, olhando para o futuro, para frente. E os militares, mesmo estando dentro do ambiente militar, fecham o rosto, como envergonhados e tal. Essa é uma interpretação, né? Como disse Panofsky, né? De um grupo específico. Aí um outro grupo, dos militares, dos conservadores, né? Dos mais... olham para a imagem e falam: olha, como ela sempre foi irresponsável, ela presa porque roubou banco, porque fez isso, fez aquilo, e mesmo assim como se nada tivesse acontecendo. E os militares, coitados, tinham que tampar o rosto, porque senão poderiam ser assassinados pelas organizações terroristas. E blá, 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 e assim por aí vai. Ou seja, por mais que a gente tenha numa imagem todos os critérios definidos de contexto, de função, de data, de personagens, de local, de tudo, mesmo assim, a interpretação e a análise, né, ganham outros ares dependendo do seu usuário. E aí, para a gente manter essa questão de uma classificação arquivística que vai manter a sua organicidade, do arranjo que vai reafirmar essa noção, né, de trama documental, e para fazer essa descrição, a gente tem instrumentos para isso, né? Seguindo a resolução número 41 do CONARQ, que prevê que todo documento audiovisual, iconográfico, sonoro e musical, ele deve estar inserido num plano de gestão documental. E depois, no arquivo permanente, na hora de você descrever, você descreve conforme a norma, porque você meio que segura, né, essa coisa de uma interpretação muito livre, né, uma dinâmica. Isso, quem cabe a isso é o usuário, com base naquilo que a gente organiza para que isso seja passado para o futuro. Como conclusão, né, o tratamento arquivístico é um processo intelectual complexo, de inúmeras consequências e responsabilidades. Os multiníveis de um conjunto documental e suas inúmeras dimensões precisam ser compreendidas e estão disponibilizadas com inteligência, mas, sobretudo, com conhecimento técnico. E também, porque em alguns momentos é necessário, pelo bom senso. Eu termino aqui com a Declaração Universal sobre os Arquivos, falando, né, que os arquivos são insubstituíveis, né, eles são únicos, eles preservam, né, essa história, né, esse contexto. Eles são confiáveis para a administração, responsáveis e transparentes, são essenciais para a salvaguarda da memória, construção da memória. Né, eles enriquecem o conhecimento, a democracia, os direitos, a qualidade de vida. Né, e lembrando que, se nós pegarmos essas palavras-chave que tanto a Unesco quanto o Conselho Internacional de Arquivo destacaram nesse arquivo que fala dos arquivos, esse parágrafo que fala dos arquivos, e fomos olhar, né, os índices, né, de democracia, de direitos humanos, de qualidade de vida, né, os índices de transparência, a gente percebe que quanto maior esses índices, melhor é o seu arquivo, né, o seu arquivo nacional, o arquivo que representa a nação. E quando você percebe que os níveis estão caindo, né, esses níveis medidos por organizações internacionais, nós percebemos também que as instituições arquivísticas seguem essa queda. Né? Colegas, eu fico, mais uma vez, agradeço, né, aqui estão os meus contatos,
e estou aqui para conversar e dialogar e responder algumas questões que se apresentarem. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Marcelo. Uma grande aula, umas imagens impactantes, assim, para que a nossa memória ela nunca seja apagada, nunca seja esquecida. É, vamos às perguntas, né? Vamos ver aqui a pergunta do... Anderson Duarte. Professor Marcelo, no seu entender, o que estamos perdendo quando não salvamos fotos e vídeos que são postados diariamente, como nos formatos de stories? A gente está perdendo a nossa memória, né? A gente está perdendo o que nós fazemos, o que nós colocamos, mas é impossível se guardar tudo. É impossível se guardar tudo. E aí, quando a pessoa, ela própria, gere essa questão, ou seja, eu vou colocar essa foto de uma maneira descartável, né? Tem alguns aplicativos, Snapchat é isso, né? Você manda uma foto, aquela foto a pessoa vê e depois ela some. Nos stories você coloca, às vezes, eu conheço alguns amigos, alguns colegas, alguns alunos, que basicamente só publicam nos stories, né? Ou seja, na ideia de uma descartabilidade muito clara, muito rápida, né? Mas isso é um reflexo da sociedade em que nós vivemos, né? Ou seja, hoje eu vou encontrar com um cantor na rua, vou contar com, sei lá, com quem, assim, muito importante, muito legal, eu tiro aquela foto, coloco ali no meu Instagram, eu tenho não sei quantos mil curtidas, só que amanhã aquilo já não vale mais nada. Já está ultrapassado, eu preciso de outro fato, outra celebridade, ou seja, é uma coisa muito, muito ligada a esse momento, né, essa era pós-moderna que estamos vivendo, né, do descartável, do fútil, né, sempre tem que ter outras coisas a mais, né, sempre tem que produzir coisas a mais, mas sem dúvida alguma que quando você elimina uma foto, descarta uma foto, um vídeo, alguma coisa, você está perdendo, né, parte de lembrança, parte de memória registrada. Várias vezes eu vou buscar uma imagem, né? Poxa, aquela imagem vai servir para isso e tal, e eu procuro, não tem mais, porque eu mandei para alguém, eu salvei alguém, está no meu celular, e eu apaguei o celular, apaguei a conversa do WhatsApp, apagou aquilo, e aí vai por diante. Isso faz parte, né? Mas é algo que daqui a 100 anos, quando a gente olhar para trás, a gente vai ver um grande buraco, né, nos arquivos pessoais, porque tudo isso está se perdendo. Temos ainda algumas falas aqui do Rafael Costa. Para além da descrição técnica da imagem, então seria necessário uma desnaturalização daquela imagem estática e atribuir uma descrição mais humanizada, dando uma vida àquela produção. Também... Sim. Não, só para falar rapidamente, assim, quando eu falei ali no final... que tem que ter o bom senso, né? Porque em algumas situações tem que haver o bom senso, né? O Rafael fez uma questão muito interessante, eu até tenho um artigo que vai sair publicado agora num livro da Unesp, sobre fotografia, que eu falo da dimensão afetiva do documento fotográfico, se isso é um complemento ou um contraponto à descrição arquivística, essa dimensão afetiva, porque há sentimento, a imagem há sentimento, né? Se a gente fizer um print agora aqui da tela, certamente o e-mail que a professora Virgínia mandou me convidando para cá, aquilo certamente um dia eu vou apagar, né? Mas o print que eu vou ter, essa imagem, eu vou guardar, porque é a recordação, é o afeto, é a lembrança. Mas, de qualquer maneira, quando a gente fala de descrição arquivística, ela tem que estar presa àqueles multiníveis, a função, o contexto, né? Essa questão mais afetiva, sentimental, ela tem que ser percebida com bom senso. Porque eu não posso, por exemplo, atribuir, né, um sentimento a uma imagem utilizando a minha ideologia, o meu sentimento, porque teremos outros usuários, né, teremos outros usos. Eu tenho que me prender àquilo que realmente qual foi o multinível dela, qual foi o contexto, qual foi a função, mas a gente sabe que há múltiplas dimensões, dentre elas a dimensão afetiva. Tem aqui uma fala da Magda Ribeiro, maravilhoso, apresenta um olhar envolvente sobre os olhares do mundo e o enxergar interior, parabéns. A professora Virgínia também
falando que tem muitas fotos dessa natureza na Comissão da Verdade, que ela está muito emocionada, ela é uma pessoa emocionada. É, o Anderson Duarte, muito interessante, trabalha em um projeto com fake news e distorcer o contexto de uma imagem é uma estratégia recorrente na criação delas. É, o Carlos Adelino, ele faz uma pergunta. Professor Marcelo, saberia dizer quais os principais danos causados pelo incêndio na Cinemateca Brasileira? Cinemateca Brasileira. Carlos, eu tive o privilégio de estar na Cinemateca algumas vezes, muitas vezes, inclusive em missões oficiais, tanto pelo Arquivo Nacional, pelo Conselho Nacional de Arquivos. A Cinemateca é uma instituição de enorme valor, com um acervo incrível, uma equipe que trabalhava lá, assim, magistral, assim, é uma instituição belíssima. Eu acho que além dos danos causados pelo, não é nem pelo incêndio, é pelos incêndios, no plural, né? Mas eu acho que os principais danos ocorridos na Cinemateca é a total falta de interesse do governo federal ao longo desses últimos anos, em que ela ficou fechada, né? Sem um correto tratamento de preservação dos seus depósitos, a equipe foi desmembrada, foi diluída, e aí a gente sabe, né, que essa guerra cultural, né, que é muito utilizada por alguns grupos políticos, ela está muito mais percebida de um lado que danifica e atrapalha, né, o patrimônio cultural brasileiro, ao invés de democratizar, de preservar, né, de pluralizar e de incentivar essas instituições, a gente tem visto uma certa... Certo não, né, um total descaso e um total... não é por acaso, né? Não é por acaso. Então, a Cinemateca agora está se reestruturando, está contratando outras pessoas, foi reaberto depois de muito tempo fechado, mas foi perdido... muita documentação, não fílmica, mas documentação correlata nesse último incêndio e material fílmico também, né? O que é... Sempre, lembrando que uma cinemateca, o filme é um produto altamente, né, deteriorável. Né? Se você não tem uma política clara de preservação, né, de migração para outros suportes, a degradação vai ser constante. Anaí, Andreina, Raniane, Thaísa, todo mundo agradecendo, falando que está ótima palestra, excelente apresentação, parabéns. Professora Virgínia, ainda não atentamos para a questão da perda das imagens digitais, aliás, de toda a documentação digital. Por isso, precisamos estar atentos à preservação digital. Sim, eu até... acrescento que a preservação ela tem que ser pensada de forma estratégica, né? Planejada. Ela não começa apenas no arquivo permanente, lá no final, é desde o início. Né? Se eu vou produzir um documento, como é que eu vou produzir da melhor forma para preservá-lo? E não só no digital. Né? Eu sei que o digital hoje é a grande moda, né? Tudo é digital, mas a gente tem um passivo gigantesco de documentação não digital. Então, a gente também tem que pensar de forma integrada, um integrado ao outro. Né? São características diferentes, claro, mas a questão da preservação ela é urgente, até porque se você tem um dano irreversível, né, você perdeu aquela informação. Né? E a questão da documentação digital é muito claro isso. Né? Daqui a 100 anos, quando olharem para o início do século XXI, nós teremos um grande buraco, né, uma grande lacuna, porque a documentação digital ela é muito propícia a ser perdida. Né? Assim, quem não perdeu uma fotografia que está no seu celular, que você mandou para alguém? Quem não perdeu isso? Né? Agora, certamente, as fotografias da vovó, que estão numa caixa de sapato embaixo do armário dela, estão lá as fotos lá ainda. Né? Então, é uma questão que é muito bem... tem que ser pensada, realmente. Pensada e discutida. O Rafael Costa, aqui, que é um ótimo participante, ele tem uma outra pergunta. Na sua visão, os documentos audiovisuais, iconográficos e sonoros ainda são ignorados e subutilizados como documentos arquivísticos? Sem dúvida alguma, sem dúvida alguma.
Em 2000 e 2004, eu não esqueci a data agora, mas a Câmara Técnica conseguiu aprovar no CONARQ uma resolução que fala justamente isso, que os documentos audiovisuais, iconográficos, sonoros e musicais, eles precisam estar, eles devem estar inseridos num plano de gestão das instituições ligadas ao SIGA, o Sistema de Arquivos, né? E quando nós apresentamos isso, acho que foi em 2014, se eu não me engano, quando nós apresentamos isso, eu fui o relator dessa resolução no CONARQ, vários membros falaram, mas isso não precisa. Né? Documento audiovisual é um documento como outro qualquer, então já está contemplado que tem que estar gerido. Aí eu perguntei para esse colega, esse conselheiro, a sua instituição, que é uma instituição de renome, né? A sua instituição classifica a fotografia por sua função? A sua instituição, ela preserva o audiovisual dentro de um quadro de arranjo integrado com a sua função, o seu contexto? Daí ele falou, não. Então, eu falei, é isso. Né? Quantas instituições têm arquivo? Né? Você vai no arquivo central das universidades, é só documento papel. Onde estão as fotografias, os vídeos, as gravações sonoras das reuniões do Conselho Superiores? Ah, está num outro setor, está na área de comunicação, está no gabinete, não sei o quê. Ou seja, não é integrado. É, então, se você percebe, tem uma fotografia, um vídeo, e não está integrado ao seu contexto, como foi produzido, você perde informação, você perde, né, ele é organizado de maneira distinta, diferente. Então, certamente a pergunta do Rafael, né, é o Rafael que fez a pergunta, não foi? Pergunta do Rafael, totalmente pertinente, é isso mesmo. Temos mais e mais elogios, realmente foi muito bom. Muito obrigada, professor, pelo aceite, pela partilha. E é isso. Só aproveitando para agradecer novamente a professora Virgínia pelo convite generoso, né, a nossa intérprete de Libras, a Lucélia, o Edvander, né, todos os colegas de mesa, pedindo desculpas que eu vou ter que sair agora, porque eu tenho que ir lá para o Arquivo Nacional trabalhar, né? Vou trabalhar até mais tarde e à noite vou para a Unirio dar aula. Então, infelizmente, não posso ficar aqui com vocês, mas já deixo meu grande abraço e sempre que quiserem, estou aqui à disposição. Professora Virgínia, por favor. Oi, colega, muitíssimo obrigada. Sua palestra foi muito bacana, mexeu muitíssimo comigo com essas últimas fotos, né? E a gente vai se encontrar, viu? Muito obrigada. Gente, eu convidei o professor Marcelo de última hora, porque era outra pessoa que vinha, né? Então, assim, foi muito, muito gratificante ele ter aceitado. Muito obrigada, viu? Vamos estabelecer parcerias, viu? Com certeza, com tá bom? Certeza. Um abraço joia. Grande, muito obrigada. Até logo. Viu? Obrigado. Tchau. Na próxima vez é presencial, viu? Para a gente comer tapioca na hora do intervalo. Ai, ai. Vamos lá. Bom, então, depois desse banho de conhecimentos, vamos convidar a professora Francisca Rosaline Leite Mota com a palestra Estruturação de Comissão Permanente de Avaliação de Documentos e Comissão de Revisão de Prontuários em Hospitais. Professora Rosaline é graduada em Biblioteconomia pela Universidade Federal do Ceará, doutora e mestre em Ciência da Informação pela Universidade Federal de Minas Gerais, ganhou o prêmio FMG de teses com a melhor tese de doutorado em Ciência da Informação em 2009. É docente no Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação da UFAL, pesquisadora na Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Alagoas, coordenadora do projeto Organização dos Prontuários de Pacientes, membro da Comissão Permanente de Avaliação de Documentos e Revisão de Prontuários, também da UFAL. Ela atua diretamente com projetos de organização documental em instituições de saúde, instituições de amparo à pesquisa, gestão eletrônica de documentos, prontuário eletrônico, do paciente e tecnologia da informação. E além de toda essa descrição acadêmica, lembrando um pouco da fala do professor Marcelo, antes de mais nada, Rosaline é cearense,
filha da UFC, uma simpatia. Eu não tenho dúvidas de que a fala dela vai ser muito boa. Muito obrigada, Rosaline. Seja muito bem-vinda e a palavra é com você. Bom dia a todos, todas, todes. Bom dia, Lucélia. Bom dia, professora Virgínia, mais uma vez. Eu quero agradecer, né, por esse convite para estar aqui e trocar um pouco de ideias e experiências a respeito de uma temática que está cada vez mais em voga e sendo mais e mais evidenciada aí na sociedade, que é a questão mesmo de se estabelecer estratégias para gestão de documentos no âmbito da saúde como um todo. E eu vou trazer um pouquinho dos hospitais, porque a gente tem um trabalho aí muito importante para fazer nessas comissões de revisão de prontuário e comissão de permanente de avaliação de documentos. Então, agradeço imensamente pelo convite. É sempre uma honra estar aqui com vocês. Se eu fosse me descrever, eu diria que eu sou uma mulher que está morta de cansada, porque passou a noite toda em claro com o filho doente. Eu tenho um bebê de 2 anos e 3 meses, que é lindo, genética, é uma coisa incrível. e que, apesar disso, não poderia farrapar com a professora Virgínia Bentes Pinto, que para mim é uma das pessoas mais importantes e mais representativas da minha vida pessoal, da minha vida acadêmica. Então, professora Virgínia, mesmo com Gael, de novo, por incrível que pareça, né, já é o segundo evento que Gael tá doente, vou nem marcar mais evento, Gael tá adoecendo demais, mas mesmo assim, eu tinha que estar aqui presente hoje. Eu queria dizer, antes de mais nada, que me senti muito, muito bem com a fala do professor Marcelo Siqueira, porque ele traz uma temática sobre a qual eu já me debrucei em alguns momentos e que eu tenho uma grande inquietude também, que é a questão das imagens. E se a gente trouxer para a área da saúde, meu Deus, e as imagens médicas, e a história da medicina, né? E a história dos hospitais, e como que a gente tem, e os registros dos pacientes, né? De imagens dos pacientes, né? E aí a gente tem uma série de imagens, né? Que são de imagens médicas, que são imagens do paciente, imagens internas, inclusive, né? Então, como tratar isso tudo, né? Como dar vazão a esses tipos de imagem. Nós aqui em Alagoas temos, se Espírito não me engana, talvez seja o único, não sei se é o único, mas eu vou dizer um dos únicos hospitais universitários que possuem um memorial. E a gente tem aí muitas imagens que foram trabalhadas para esse memorial. Mas ainda temos um acervo gigante na universidade, no próprio hospital, de imagens que estão se perdendo. Hoje, todos os eventos que são realizados nos hospitais, são realizados na área da saúde, eles produzem imagens. E uma gama muito grande de imagens que está se perdendo, não está sendo registrado. A gente tem que o impresso, o papel, ele nos conferia talvez uma sensação maior de segurança dessa memória. Por quê? Porque por mais que muitas vezes eu não tenha condições de descrever aquelas imagens, aquelas fotografias, elas ainda estão lá. E a imagem digital, infelizmente, é uma prática bem complexa, porque ela está, toda a história, ela está no celular de cada um. E esse
E cada um de nós vamos guardando à medida que isso nos interessa. E a partir disso aí, muita coisa vai se perdendo mesmo. Então, a gente precisa entender, pensar isso. Faltem álbuns fotográficos gigantescos. É, e eu tenho pretensão de fazer um trabalho lá também. Mas já fiz um na FAPEAL, porque eu organizei. E nós elaboramos, eu e minha equipe de TI, nós elaboramos um banco digital de imagens e de vídeos. Então, é uma ferramenta muito bacana dentro do nosso software de EARC, que também foi todo produzido por nós. E a gente tem, sim, essa preocupação de deixar isso bem registrado. Mas é uma luta, porque trabalhar a imagem... a representação, a descrição dessas imagens, ela é muito difícil, porque muita coisa vai se perdendo ao longo dos anos. Então, era para registrar isso, que eu acho que a temática tratada pelo professor Marcelo realmente é por demais importante e necessária. Bom, mas eu vim conversar com vocês um pouquinho sobre a estruturação da CEPAD e da CRP. Ah, sim, eu não acompanho stories nenhum. Eu acho que eu sou a última pessoa do mundo para acompanhar stories. Quando eu vejo, já foi. Já tive dezenas, centenas de pessoas que me marcaram no stories e eu perdi. Não sei nem o que botaram de mim, se foi de bem ou se foi de mal. Espero que tenha sido de bem, né? Mas, então, assim, essa dinâmica, a gente não, muitas vezes, a gente não consegue realmente acompanhar. Mas aí, vamos falar aqui um pouco da CEPAD e da CRP. Houve uma desconfiguração quando eu subi o slide para a plataforma, porque, para mim, aqui, no meu, ele não estava com esse... alguns efeitos aí. Mas, vejam, o universo hospitalar, ele é tão complexo que ele requer ser cada vez mais debatido, questionado, estudado, pensado e repensado em suas práticas, em suas configurações. E entender que esse universo hospitalar, ele é de uma grandeza... É quase que indescritível. Por quê? Porque é muito, muito complexo. E aí, tanto é que a gente tem aí, a gente está trabalhando essas questões também na Semana Nacional de Arquivos, né? Então, vejam, os hospitais, eles merecem cada vez mais um olhar especial por parte de pesquisadores e de distintas áreas, seja a área da ciência da informação, seja a área jurídica, seja a área bioética, seja a deontológica, enfim, todas as áreas e campos de conhecimento e de estudos, a gente consegue aí fazer muitas conexões com o universo hospitalar. E aí, o que seria o hospital, né? O termo hospital, segundo o Ministério da Saúde, ele vai se referir a um conjunto muito heterogêneo, e bota heterogêneo nisso, de estabelecimentos de saúde, unidades de diferentes portes, que podem oferecer uma variada gama de serviços e atividades e desempenhar funções muito distintas no âmbito da rede de atenção à saúde. Entretanto, esses estabelecimentos possuem uma característica em comum: a prestação de cuidados de saúde a pacientes internados em leitos hospitalares durante as 24 horas do dia. Então, dos principais pontos aí do que trata esse termo hospital, relaciona-se mesmo à existência de leitos hospitalares e a necessidade dessa prestação de cuidados 24 horas por dia. Na política nacional, e aí as questões que envolvem os hospitais, elas chegaram a um ponto muito, eu diria que delicado, que exigiu que se fosse criada uma política nacional de atenção hospitalar. Ora, a gente vivencia e consegue acompanhar todos os dias as crises
que são enfrentadas, sobretudo no âmbito público, no que diz respeito aos hospitais. No âmbito privado, ou no âmbito da saúde suplementar, para melhor dizer, a gente também tem aí alguns problemas seríssimos no que diz respeito aí aos hospitais. Recentemente, ontem, né, a gente teve aí a aprovação de que as operadoras não precisam, de planos de saúde, não precisam arcar com os custos de procedimentos que não estejam no rol da ANS. E isso aí é uma questão muito séria, que precisa ser pensado, porque vai realmente fragilizar a quem mais precisa e que acaba despendendo seus parcos recursos para custear, né, uma saúde suplementar que muitas vezes não é custeada no nosso SUS. Mas se tem uma política nacional de atenção hospitalar e que no artigo 3º traz pontos interessantes que diz que os hospitais são instituições complexas com densidade tecnológica específica, e isso é muito importante. Por quê? Porque nós temos equipamentos, a gente tem tecnologias específicas. A exemplo, pronto, os tomógrafos, aceleradores linear, que são tecnologias muito específicas e tecnologias e metodologias também no processo assistencial, que é de caráter multiprofissional, interdisciplinar e é responsável pela assistência aos usuários com condições agudas ou crônicas que apresentem potencial de instabilização e de complicações de seu estado de saúde, exigindo-se assistência contínua em regime de internação e ações que abrangem a promoção da saúde, a prevenção de agravos, o diagnóstico, o tratamento e a reabilitação. Então, os hospitais realmente são bem complexos e eles podem ser classificados aí de várias maneiras. As principais classificações dos hospitais, eles podem ser públicos, privados, geral, especializado, hospital de ensino, hospital escola, hospital filantrópico, hospital beneficente. Eu vou chamar a atenção porque é uma realidade a qual eu estou muito inserida, que é o hospital universitário. O hospital universitário, que é um hospital de ensino, a gente tem uma complexidade muito grande porque a gente realiza atividades de ensino, pesquisa, extensão e assistência. Vejam, a gente é mais do que os três pilares, né? A gente já são quatro elementos que são basilares aí dos hospitais. É o ensino, a pesquisa, a extensão e a assistência, que é, digamos que o principal retorno social que a gente tem, que é o atendimento lá aos pacientes. Ora, mas a gente tem, dentro de um hospital, a gente tem um hotel, né? Nós ficamos hospedados nos hospitais quando nós estamos internados. A gente tem lavanderia. O serviço de lavanderia dentro de um hospital, ele é extremamente complexo. A gente tem um almoxarifado, a gente tem um restaurante, a gente tem serviços de engenharia, a gente tem serviços de vigilância e segurança, a gente tem escola, a gente tem setor de compras, a gente tem um mundo gigantesco de setores que se intercruzam, de setores que se conversam e que precisam estar muito bem articulados para prestar a melhor assistência possível ao paciente. E óbvio que cada um desses setores, e aí você tem os setores de clínicas especializados, aí você tem a pediatria, a oncologia, você tem a geriatria, você tem a nutrição e dietética, você tem os centros cirúrgicos, você tem os ambulatórios. Então, você tem uma gama muito grande de elementos setoriais que produzem documentos.
A gente tem uma produção de documentos muito grande, que até hoje se adota muito o termo de documentação clínica, né? A gente tem aí um número muito, muito, muito grande de documentos que são produzidos diariamente nos hospitais. E aí a gente tem um ente dentro do hospital que é responsável direto por... Eu vou dizer parte dessa documentação, porque a depender do hospital é só parte mesmo da documentação, que já é uma coisa gigantesca, que é o SAMI. O SAMI é o Serviço de Arquivo Médico e Estatística. Ele é responsável pelo quê? Pela abertura, pela organização, pela guarda e preservação dos prontuários, além de trabalhar a questão da marcação de consultas ambulatoriais, a elaboração de relatórios estatísticos das atividades do hospital, dentre outras coisas. Mas como é que são organizadas, guardadas e recuperadas as documentações dos demais setores do hospital? Isso é uma coisa que tem chamado muita atenção e que começou a ser discutida mais e mais. Por quê? Porque antes, cada um ficava com os documentos ali no seu setor, e daí só Deus sabe o que é que era feito com esses documentos, e não havia políticas determinadas para a gestão desses documentos. Então, muita coisa fica muito a critério das gestões. E aí, hoje, há uma preocupação maior na institucionalização de centros de documentação clínica. No âmbito da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, a EBSER, essa terminologia passou a ser adotada justamente para dar conta de tudo aquilo que está sendo produzido no âmbito hospitalar. E aí, o SAMI ele tem uma peculiaridade e uma responsabilidade gigantesca, porque ele vai trabalhar com o prontuário do paciente. E o prontuário do paciente, na verdade, na minha concepção, é o coração da instituição. É a partir do prontuário que toda e qualquer ação acaba sendo desempenhada no hospital. Então, a gente tem que pensar que, se você tem um paciente, ele passou por um procedimento, aquilo está registrado no prontuário. Se não estiver, tem que registrar. Esse prontuário, ele vai servir para pesquisa, ele vai servir para assistência, ele vai servir como prova jurídica. E hoje, cada vez mais, por quê? Porque a gente tem aí um crescente de processos daquilo que a gente chama hoje de judicialização na área da saúde, né? E o prontuário, ele tem que ser recuperado a tempo e a hora para dar resposta a esses questionamentos de auditoria, a esses questionamentos jurídicos e resguardar não só a instituição, mas, sobretudo, o paciente. Então, a gente tem um documento muito completo, muito complexo e que precisa de cuidados, cada vez maiores, e que durante décadas e décadas e décadas foi legado a segundo, a terceiro, a quarto plano nas instituições. Então, o SAMI, o Serviço de Arquivo Médico e Estatística, tem essa incumbência de guardar, de gerenciar, né, todas as questões relacionadas ao prontuário do paciente. Ora, a gente tem o SAMI, mas desde 2002 que a gente já tem alguns movimentos que buscam dar um suporte maior a esse SAMI. Por quê? Porque fica muito complexo para o SAMI sozinho determinar aquilo que vai ser mantido,
o que não vai ser mantido, e aquilo que dá um problema muito grande, muito, muito grande, que é a completude, a integridade das informações que estão lá contidas nos prontuários. Então, lá em 2002, a gente tem a primeira resolução aí do CFM, que vai definir o prontuário médico e torna obrigatória a criação da comissão de revisão de prontuários nas instituições de saúde. Né? Então, no artigo aí, no artigo 3º, ele torna, né, obrigatória aí essa criação, e a criação, no artigo 4º, de que trata o artigo anterior, será criado por designação da direção do estabelecimento, por eleição do corpo clínico ou por qualquer outro método que a instituição julgar adequada, devendo ser coordenada, né, por um médico. Então, o que o CFM postula é que essa criação da comissão, ela fica em cargo da direção da instituição, seja lá por eleição, seja por indicação, seja como for, mas ela tem que ser coordenada aí por um médico. É, e o que que compete a essa comissão de revisão de prontuários? E aí é interessante a gente ver as competências para que a gente entenda que são muitas as nuances. E às vezes, quando se pensa em comissão permanente de avaliação de documentos e comissão de revisão de prontuários, e eu creio que muita gente que está assistindo e está aqui com a gente é porque tem alguma conexão com a área da saúde, mas muitas pessoas, quando escutam falar nessas comissões, a primeira questão que vem em mente, que vem à baila, é a eliminação de documentos. Só que é para além disso, né? Isso é só uma das incumbências dessas comissões. Mas a comissão de revisão de prontuários, ela tem que observar os itens que deverão constar obrigatoriamente do prontuário confeccionado em qualquer suporte, eletrônico ou papel. Tem que estar muito claro, tem que estar muito claro e tem que estar totalmente preenchido os dados da identificação do paciente, a anamnese, a evolução diária do paciente, né? Nos prontuários aí em suporte papel, é obrigatória a legibilidade da letra do profissional que atendeu o paciente, bem como a identificação dos profissionais prestadores do atendimento, e são também obrigatórias a assinatura e o respectivo número do CRM. E aí vocês me perguntam, mas professora, realmente precisa de uma comissão para ver isso? Infelizmente precisa. Por quê? Porque muitas vezes, devido a diversos fatores, e talvez o fator preponderante seja a dinâmica, a própria dinâmica do trabalho dos profissionais da saúde, a correria, sobretudo, quando a gente fala de hospitais públicos, a correria, a quantidade pequena de profissionais, o número muito grande de pacientes, muitas vezes, esses são fatores que incidem de forma direta no não preenchimento de todos os dados dos prontuários. E esse não preenchimento vai acarretar uma série de problemas, inclusive problemas de ordem financeira, de ordem econômica. Por quê? Porque se você não registra um procedimento no prontuário, você não recebe por aquele procedimento. E isso repercute no faturamento dos hospitais, que muitas vezes pactuam com os municípios, pactuam com os estados um número de atendimento e recebem por aquele número de atendimentos. E se aquilo ali não está registrado, não está bem registrado, ou se existem não conformidades naqueles registros, seguramente você não vai poder, enquanto instituição hospitalar, receber, faturar
aquele procedimento. Então, é muito importante atentar para esses pontos, e esse é um trabalho, eu participo de uma comissão permanente de avaliação de documentos e de revisão de prontuários no hospital universitário, e a gente tem muito essa preocupação de constantemente fazer essas avaliações. Vale ressaltar que a gente faz amostragem por lotes. Por quê? Porque é humanamente impossível a gente dar conta de fazer a análise de todos os prontuários. Você imagina que a gente abre 8 mil prontuários por mês, são movimentados entre pacientes mais de 3 mil atendimentos. Então, o que que acontece? É muita gente, são muitas informações, se é muita gente, são muitos pacientes, são muitos prontuários, são muitas informações, e a gente precisa, e quem for das comissões, precisa atentar para que a gente tenha essa prática de observar esses itens, nem que seja por amostragem, e buscar sempre, sempre corrigir essas não conformidades. E aí a gente também cabe a essa comissão assegurar, né, a responsabilidade do preenchimento, guarda e manuseio dos prontuários, que cabem aos médicos, a chefia da equipe, a chefia da clínica e a direção técnica da unidade. Então, cabe a essa comissão de revisão de prontuários estar atenta sempre a esses itens. Isso aqui, a gente tem essa chamada para a comissão de revisão de prontuários em 2002, né? Em 2007, a gente tem uma nova resolução do CFM, que é a 1821 de 2007, que ela traz uma coisa que chama a atenção e a gente precisa atentar muito para esse elemento, que é o seguinte: as atribuições da Comissão Permanente de Avaliação de Documentos em todas as unidades que prestam assistência médica, são detentoras de arquivos de prontuário de pacientes, tomando como base as atribuições estabelecidas na legislação arquivística brasileira, podem ser exercidas pela Comissão de Revisão de Prontuários. Então, nessa resolução do CFM, a gente está trabalhando. Tem que lembrar, os documentos existentes no hospital, eles são extremamente diversos. O prontuário é só um dos documentos que existem lá no hospital. A gente tem compras, a gente tem farmácia, a gente tem controle de materiais, a gente tem documentos jurídicos, a gente tem documentos administrativos de RH, a gente tem documentos de almoxarifado, de farmácia, enfim, a gente tem N tipos de documentos que são produzidos em N setores e que precisam ser tratados. E aí, como se não bastasse para a Comissão de Revisão de Prontuários atentar para todas as questões relacionadas ao prontuário de paciente, também lhe foi incumbido tratar da avaliação de todos os demais tipos de documentos. E aí é isso que a gente acaba tendo que fazer. Na rede EBSER tem um movimento elaboração de um plano de classificação de documentos, de tabela de temporalidade documental, mas que ainda está nas câmaras técnicas, nos estudos, e que ainda não foi efetivado. Mas daqui a pouco, quando for, deve ser adotado em toda a rede. Mas nas outras instituições de saúde hospitalares, que não estão necessariamente ligadas a essa rede, a gente tem que começar a pensar como é que essa CRP e essa CEPAD pode agir
no sentido de traçar realmente uma política de gestão documental nessas instituições. E aí, uma coisa também que fez com que... Ah, tá. Lá em 2002, a gente tem... Ah, vamos ter comissão de revisão de prontuários, vamos ver essas questões aí. Vocês precisam atentar, a comissão precisa atentar para as questões do prontuário do paciente, se está preenchido, se não está e tal. E isso não ganhou... Claro, tinha, mas não ganhou tanto corpo e tanta visibilidade, tanta responsabilidade e tão mais preocupação como agora, a partir da Lei 13.787, de 27 de dezembro de 2018, que dispõe sobre a digitalização e a utilização de sistemas informatizados para guarda, armazenamento e o manuseio de prontuário de paciente. Opa, peraí, agora a instituição que tem uma série de documentos que fica ocupando galpões que me dá um custo elevadíssimo todo mês, que eu, se eu guardo fora, eu tenho preços muito elevados. Se eu guardo na instituição, eu não tenho lugar para guardar, eu perco o documento, eu sofro processo de judicialização. Opa, peraí, com essa lei eu vou começar realmente a poder descartar, poder eliminar não só os prontuários, mas e aí, né? Eu vou ter agora uma nova perspectiva. Então, se as instituições de saúde começaram a atentar ainda mais, vamos dar gás e dar força às comissões de revisão de prontuário. Por quê? Porque agora existe uma possibilidade real, factível, de trabalhar uma questão seríssima, que é a guarda desses documentos. Então, na minha opinião, um dos principais pontos para esse frisson com as comissões é a possibilidade de eliminação. Mas a gente tem sempre que lembrar que não só de pão vive o homem, né? Não só de eliminação vive CEPAD e CRP. A gente tem que lembrar muito bem disso. Então, no artigo 3º, está definido que os documentos originais poderão ser destruídos após a sua digitalização, observados os requisitos constantes no artigo 2 desta lei e após análise obrigatória de comissão permanente de revisão de prontuários e avaliação de documentos especificamente criada para essa finalidade. É tanto que houve um aumento significativo na criação de comissões nas instituições de saúde, não só nos hospitais, mas em demais instituições de saúde. Então, é importante também lembrar que, apesar de ser estabelecido aquele prazo de que, após 20 anos de guarda do prontuário, a partir do seu último registro, tem que ser a partir do último registro, transcorrido 20 anos do último registro de atendimento ao paciente, o prontuário lá vai poder ser eliminado. Existem prontuários que, muito embora tenha transcorrido esse tempo, eles contêm um valor histórico. E esse valor histórico é que faz com que haja a necessidade deles serem preservados. Seja porque estão contando a história da instituição, como no caso de um projeto que eu coordenei aqui, que é do navio Hope. Então, quem professora Virgínia é conhecedora do projeto, que são prontuários históricos, que foram basilares para a formação aí do nosso hospital universitário, seja porque são prontuários de doenças específicas, de casos raros, de casos complexos, enfim, sejam de personalidades da história política, da história econômica do nosso país, esses serão analisados e, tendo esse valor histórico, incumbência da CRP
a fazer a guarda desses prontuários. E aí, essa resolução também, número 44, de 14 de fevereiro de 2020, que é do Arquivo Nacional, do Conselho Nacional de Arquivos, vai tratar exatamente da criação aí das CEPADs e vai trazer uma série de atribuições aí para a CEPAD. Essas atribuições, elas levam muito em consideração a existência dessas comissões permanentes de avaliação de documentos. E traz que a eliminação dos documentos digitais e não digitais, lá no seu artigo 1º, diz que a eliminação de documentos digitais e não digitais no âmbito dos órgãos e entidades integrantes do SINAR, que é o Sistema Nacional de Arquivos, ocorrerá depois de concluído o processo de avaliação e seleção conduzido pelas respectivas comissões permanentes de avaliação de documentos, CEPAD, e será efetivado quando cumpridos os procedimentos estabelecidos nessa resolução. Ora, a CEPAD, nesses hospitais, a CEPAD, ela vai ter um momento muito importante, porque ela vai estar tratando de todos os demais tipos de documentos para além do prontuário. E aí, como eu falei para vocês, a CEPAD, estando responsável por essa avaliação aí desses documentos, o trâmite seria o seguinte: a CEPAD elabora ou aprova o plano de classificação, a tabela de temporalidade documental. Isso é instituído no hospital. São elaboradas as listagens de eliminação de documentos que passam pelo crivo da CEPAD, CRP, e a partir daí, hoje, um entrave que a gente tem é que seria submetido ao Arquivo Nacional. Só que, minha gente, uma tabela de temporalidade documental, um plano de classificação, para ser submetido ao Arquivo Nacional, beleza. Agora é a listagem de eliminação de documentos. Vocês imaginem quantas listagens no país o Arquivo Nacional pode vir a receber para fazer essa autorização. Isso aí está sob júdice, então, no momento, ninguém está nem fazendo nada, ninguém está nem... alguns estão, obviamente, enviando suas listagens de eliminação de documentos para o Arquivo Nacional, outros estão aguardando o que é que a Justiça vai definir em relação a isso. Mas é só para lembrar que é todo um processo, todo um trâmite que as comissões devem seguir para realmente não só eliminar, mas não só fazer o processo de eliminação de documentos, mas também fazer o processo de salvaguarda desses documentos e da memória institucional dos hospitais e dos órgãos públicos no geral. Tá? Algumas coisas que são importantes para a estruturação da CRP e CEPAD, eu já estou quase terminando, porque o Hamilton não está controlando o tempo, mas se ele tivesse, ele já dizia, segura essa mulher, né? Então, ainda não me chamaram aqui a atenção, não, mas estou ligada, viu? Eu estou já terminando. São muito importantes algumas atribuições e algumas atividades que a CEPAD e a CRP devem ter em mente. É necessário que ao se instituir uma CEPAD, CRP no hospital, que essas comissões, e aí é muito interessante, comissão, né? E realmente é uma missão que essas pessoas têm ao entrar numa CEPAD, numa CRP, é uma missão muito, muito delicada,
né? É uma missão muito delicada. É, e também não é remunerado, então acho que muita gente também foge por conta disso, né? Mas é necessário que, ao se instituir essas comissões, que se elabore um regimento interno, que se defina dentro da sua estrutura hospitalar quais as atribuições dessa comissão. É necessário criar, na verdade, subcomissões, né, dentro da... Eu coloquei ali errado, me perdoe, mas, na verdade, são subcomissões dentro dessas comissões. É muito importante atentar para a identificação das não conformidades nos registros. É importante lembrar que a gente vai trabalhar na elaboração e aprovação de plano de classificação de documentos, de tabela de temporalidade documental. Ah, professora, mas a nossa comissão não quer elaborar a tabela de temporalidade. Eu posso contratar uma empresa para fazer isso? Pode. Pode. Agora, a aprovação, ela só se dá pela CEPAD, pela CRP e, posteriormente, no âmbito lá do Arquivo Nacional, e aprovar as listagens de eliminação de documentos. Então, esses são elementos importantíssimos que a gente tem que lembrar aí na estruturação aí das CRPs e CEPADs. Então, como a gente já falou, essas comissões, elas são definidas pelo dirigente máximo da instituição, sendo presidida obrigatoriamente por um médico, porque é isso que rege lá a obrigatoriedade da criação dessas comissões de revisão de prontuários pelo Conselho Federal de Medicina. As reuniões, o funcionamento delas se dá por reuniões ordinárias, mensais e extraordinárias, conforme demandas específicas, e a duração do mandato, ela pode ser determinada, normalmente são 2 anos, ou indeterminado. Então, o Hospital de Santa Maria, por exemplo, é indeterminado o período de mandato da CEPAD e CRP. E isso tem muito a ver com a realidade de cada instituição. Para vocês que quiserem dar mais uma olhada sobre essas questões, sobretudo no que diz respeito aos hospitais os hospitais de ensino, no caso, os hospitais universitários, a EBSER tem um manual de diretrizes e boas práticas para gestão e documentação clínica na rede EBSER. Lembra que eu falei que se pensa muito nessa história de documentação clínica, né? E seria importante vocês darem uma olhadinha aí, que seria bacana. E eu recomendo, quando vocês forem instituir, ou se vocês estiverem já fazendo parte de alguma dessas comissões, que vocês sempre garantam a presença do arquivista na composição das comissões. Se tiver bibliotecário na instituição, ótimo, convida também, eu acho importantíssimo. Lá no nosso hospital a gente não tem arquivistas, mas a gente tem bibliotecários participando, são 2 bibliotecárias participando da comissão. É muito importante garantir a representatividade da área de tecnologia da informação e saúde digital nas comissões. É muito importante envolver o máximo de setores possíveis. Por quê? Porque a gente precisa, nas comissões, que os setores do hospital, eles consigam enxergar a importância dessa gestão de documentos para a instituição e os benefícios que ela pode trazer. É importante sensibilizar os profissionais de todas as áreas para cooperar e realmente colaborar para os trabalhos da comissão. E quando for em período de eliminação, é também uma dica, busquem alternativas ecologicamente corretas para eliminação dos documentos, tá? Então, essas são algumas recomendações básicas aí para as CRPs. Um pouco aqui de referências, de fontes, de imagens, e basicamente é isso. Eu espero que eu tenha sido clara e que eu possa ter contribuído de algum modo para um pouquinho do entendimento da importância dessas comissões aí para os hospitais. É isso, muito obrigada. Ah,
Obrigada, professora. Nós temos algumas perguntas aqui. Vamos lá. A pergunta da Thaisa. Professora, mesmo o prontuário sendo visto como um documento tão importante, ainda existem problemáticas inseridas na normatização dele, no processo de uso, guarda e descarte? Por que que isso ocorre? Thaisa, minha filha, tem problema demais. Tem muitos problemas. O prontuário ele é ultra mega importante, mas eu desafio a qualquer um de vocês a fazer uma visita nos principais hospitais, sobretudo, não só públicos, viu? Privados também. E vejam as condições que está o SAMI, as condições que está o arquivo. Gente, o SAMI, ele é responsável para produzir estatísticas médicas, né? E não consegue, por quê? Porque ele gasta muito tempo só guardando e entulhando os prontuários, porque as instituições não lembram que você precisa ter espaço, minha gente, para guardar esses prontuários, que você precisa acondicioná-los da forma correta, que você precisa livrá-los de desastres naturais, e eu falo isso por experiência própria em vários estados pelos quais eu passei e visitei instituições para fazer trabalho de organização de prontuários, de acervos hospitalares. Então, a gente tem muitos problemas. Por quê? Porque se via o arquivo na instituição como um depósito. Então, eu vou jogar tudo lá porque eu tenho que guardar essa bagaça aí. Então, bota tudo para lá. Então, não se tinha a visão de que opa, peraí, isso é importante. Aí começou a judicialização, as pessoas começaram a acordar a buscar seus direitos, as instituições começaram a ser multadas, a perder dinheiro. Então, quando dói no bolso, aí se acende uma luz. E aí uma outra coisa também, agora muito forte, LGPD. Minha gente, a LGPD veio com força para ajudar a gente a garantir melhorias nesse processo de gestão nos arquivos, de todas as instituições, não só nos hospitais. Mas isso ocorre muito, muito por falta de interesse das gestões, falta de vontade política e muito por aquilo que se tinha enquanto visão do que seria o arquivo só como depósito, né? Então, hoje, a gente tem mudanças aí que estão começando a se processar e que vão ser responsáveis por, acredito e desejo, por grandes avanços no que diz respeito ao tratamento e à gestão da documentação clínica. Então, vamos avançar. Temos aqui a pergunta da Rogéria Santos. Essa questão é de suma importância e essa relevância, como fica essa questão na instituição das Secretarias Municipais de Saúde e na esfera do Ministério da Saúde? Muito bem. Olha só, no âmbito das Secretarias Municipais de Saúde e também no Ministério da Saúde, eles estão sujeitos aos mesmos rigores da lei. Então, eles têm que seguir o mesmo trâmite. Eles precisam ter suas comissões permanentes de avaliação de documentos. As secretarias municipais, muitas vezes, o que acontece? Você tem as unidades de saúde, você tem as unidades de pronto atendimento, todos eles geram uma gama de documentos, que não só o prontuário, mas, sobretudo, o prontuário, e isso fica ao encargo, né, local, isso fica localmente na unidade básica lá de saúde. O que normalmente se faz? Se consolida dados, se envia para o Ministério da Saúde, para o DataSUS, mas hoje não, hoje é uma nova visão. Hoje se busca,
se busca mudar isso e se busca cuidar da gestão, não só dos prontuários, mas dos demais documentos. Então, cada vez mais se pensa, se discute, se debate e se busca mudar o panorama atual para que, em todas as esferas, seja na atenção primária, na atenção secundária ou na atenção terciária, que essa gestão de documentação clínica ela seja efetiva, porque isso repercute em toda a cadeia de assistência à saúde. E hoje o Ministério fala muito de redes de atenção à saúde, mas se eu não tiver os documentos organizados, se eu não tiver os documentos preservados, se eu não puder dar acesso a esses documentos a quem é possível dar o acesso, eu não consigo avançar nessas redes de atenção, eu não consigo ter esse aquilo que se busca, que é o controle da assistência em saúde prestada à população. Então, as Secretarias Municipal de Saúde, o Ministério da Saúde, todos eles precisam atentar, sim, para a criação das comissões permanentes de avaliação de documentos e nas unidades básicas de saúde, nas unidades de pronto atendimento, nos prontos-socorros, mini prontos-socorros, hospitais especializados, todos eles precisam estar atentos para ter suas comissões de revisão de prontuários e também de avaliação de documentos. Temos outra pergunta aqui da Thaisa Nobre. Como a senhora vê a utilização do prontuário eletrônico aqui no Brasil? Thaisa, eu comecei a estudar prontuário eletrônico há muitos anos atrás. Eu comecei há 20 anos, para ser mais exata. Em 2002, final de 2002, eu prestei uma seleção para o mestrado em Ciência da Informação. E lá em 2002, a minha temática era o prontuário do paciente, o prontuário eletrônico do paciente. Já são decorridos 20 anos de lá até aqui. A gente teve avanços, sobretudo no desenvolvimento de softwares, na ordem da esfera privada, muito mais do que na ordem pública. Hoje se tem aí programas, iniciativas, assim como a gente teve o cartão SUS. O cartão SUS era para você ter um cartão topado com um chip que você ia aqui no Hospital Geral do Estado, em Maceió, aqui em Alagoas, e registraria tudo seu, além de estar lá no seu prontuário, ia estar no seu cartãozinho SUS gravado no chip. Olha a proposta, que massa. E quando eu chegasse no Ceará para ser atendida lá no IJF, ia puxar absolutamente tudo. Não avançamos. Hoje a gente tem, muitas pessoas ainda têm o seu cartãozinho em papel, né? Então, a gente tem muito que avançar. Prontuário eletrônico do paciente, existem softwares maravilhosos, eu não vou dizer nenhum, porque eu não recebo de nenhum para fazer propaganda, né? Mas tem softwares maravilhosos, fantásticos, que te dá tudo, absolutamente todos os modos que você pensar dentro de um hospital. E custa caro para caramba. Mas hoje, tem uma proposta, esse eu posso falar, tem uma proposta de um, né? Esse é público, esse é o que está sendo utilizado lá no, não só no hospital universitário que eu atuo, que é o Hospital Universitário Professor Alberto Antunes, aqui da UFAL, mas está sendo, né, utilizado em todo o país, que é o AGHU, que é o aplicativo de gestão de hospitais universitários, que visa fazer essa integração e essa interoperabilidade entre todos os hospitais universitários do país através desse aplicativo único de prontuário eletrônico. Tem muitos desafios. A gente está
dando alguns passos, mas falta muito, muito, muito. Então, se você for pesquisar prontuário, saiba que tanto para prontuário eletrônico quanto para prontuário, ainda no formato papel, a gente tem muita coisa que estudar e os desafios são muito grandes. Da pesquisa até dizer chega, viu? Tem 20 anos que eu pesquisava, o povo ainda está pesquisando e ainda tem muito o que ser feito, viu? Nós temos ainda algumas falas aqui da professora Virgínia. A estruturação das CEPADs em qualquer organização é de fundamental importância. Últimas reflexões. A Nara falou que contribuiu sim, gratidão. O Álvaro agradecendo, parabenizando. A Raniane também, ótimas reflexões. É, e nós temos aí uma pergunta do Pablo Albuquerque. Está havendo inscrição para participação deste evento? Sou aluno de graduação, estou adorando este momento rico. Sim, no final... É para tu. É para mim. Sim, no final tem o link, aí vocês podem clicar. É, o Edvander até já falou aqui, vamos lá, falando do certificado de participação. É, Milene, professora Rosaline, penso que uma boa prática de revisão dos processos controlados no SAMI seria a administração hospitalar contratar uma auditoria hospitalar. Milene, minha querida, eu vou lhe dizer, o hospital nem precisa contratar auditoria, porque o hospital já é auditado várias vezes, pelo menos o nosso vive passando por auditorias, né? Então, é recorrente as auditorias, e elas são essenciais, elas são fundamentais. É a existência dessas auditorias que faz com que muitas não conformidades nos registros sejam sanadas. Então, vai uma auditoria e diz, opa, isso aqui não está certo, não. Vamos corrigir. Chama lá as comissões, bora corrigir isso. Chama os profissionais, bora corrigir isso. Então, esse papel da auditoria, ela é um papel fundamental. Eu acho que contribui muito, muito mesmo. E está sempre acontecendo. É, temos outras pessoas aqui parabenizando, foi muito importante respeitar a nossa vida. E é isso, muito obrigada, Rosaline, foi um prazer reencontrá-la, aprender, a gente aprende todo dia. E foi muito bom, agora eu deixo com a professora Virgínia. Eu que agradeço, só para falar, só mais uma coisa, viu, que é um caso de uma colega minha, que tinha um chefe dos auditores, né, de todos os auditores aqui, né. Aí, não, gente, eu preciso do contato do auditor, o auditor é super gato e é cantor, né. Aí, ela disse, meu Deus, o homem é auditor, o homem é cantor, eu vou é no show dele. Então, as auditorias estão funcionando. Muito obrigada, Virgínia, muito obrigada, Lucélia. É sempre um grande prazer estar aí com vocês e me desculpem qualquer coisa. Minha amiga, professora Rosaline, muito obrigada pela atenção. E ela já foi embora, não esperou nem eu falar, pobre, né? É, muito bacana a sua apresentação. Mulher, eu sei que você correu. Cuide, vai dar um cheirinho em Gael e um que eu mando para ele, que a avó dele toca, manda, tá? Um beijo grande. Sempre bom contar com você. Depois eu te ligo, tá bom? Muito obrigada, viu? Que nós estamos atrasados. Tá bom, mas não precisa me expulsar, não, que eu ainda vou ver outra palestra, viu? Eu tô ficar próximo. Ah, então beleza. O Gael já está com o Gael medicado. Eu deixei lá. Beijo, já recebi notícias. Beijo, pronto, muito obrigada, pronto, viu? Pronto. Vou ficar acompanhando. Saúde pro Gael. E vamos continuar aqui com o nosso evento. Agora nós vamos receber os rapazes do IBICT, Instituto Brasileiro de Informação, Ciência e Tecnologia. O Alexandre e o Marcos, eles virão conversar com a gente sobre IPATIA, interoperabilidade entre sistemas para preservação digital de documentos arquivísticos. O Marcos da Silva, ele é bacharel em biblioteconomia, meu colega, integrante do IBICT. O Alexandre Faria,
é bacharel em processamento de dados e coordenador de soluções tecnológicas no projeto de pesquisa Preservação Digital, Rede Karenina, do IBICT. Sejam bem-vindos. A fala é de vocês. Obrigado, Lucélia. Pode compartilhar aqui, né, a apresentação, né? Deixa eu só compartilhar. Sim. Aqui. Vocês estão vendo a minha tela já? Sim? Ok, Alexandre, estamos vendo. Obrigado. Bom, pessoal, bom dia, né? Como a Lucélia, se não me engano, apresentou, eu sou o Alexandre Oliveira, né? Sou coordenador de governança e tecnologia aqui do IBICT, né? Atualmente também estou coordenando, né, os projetos de pesquisa aqui de preservação digital, né, que utilizam o modelo IPATIA, né, e primeiramente a gente queria agradecer, né, em nome da professora doutora Virginia Bentes, o convite, né, que ela fez para a gente, né, poder apresentar o modelo, né, essa iniciativa do IBICT, né, e agradecer todo o carinho que ela conduziu, né, essa colaboração aí esses dias, né, para a gente poder estar participando do evento, que é um evento muito importante, né, que é a sexta Semana Nacional de Arquivos, né. E, inicialmente, pessoal, eu gostaria de pedir desculpa, porque inicialmente estava previsto o Thiago Emanuel Braga, ele ser palestrante, porém surgiu um imprevisto de última hora, ele não vai poder participar. Mas, de toda forma, o nosso colega Sigis, Marcos Sigis Mundos, né, ele vai compor a mesa, né, vai nessa conversa que a gente vai ter. E o Marcos, ele é pesquisador do IBICT, né? Ele trabalha há mais de 15 anos, né, em pesquisa em ciência e tecnologia, né? Atualmente, ele está como coordenador da parte técnica, né, de TI. Ele que comanda essa parte toda, né, do IPATIA, né? E hoje, o Marcos, ele vai falar um pouco aonde que a gente vai encontrar informações, né, sobre o modelo modelo IPATIA dentro do portal e dentro do nosso Git. Bom, eu vou falar um pouco do IBICT, né? Para quem não conhece o IBICT, né? A origem do IBICT, pessoal, ele remonta ao início da década de 50, né? Quando a Unesco, ela sugeriu à FGV, né, que é a Fundação Getúlio Vargas, né, que promovesse a criação, né, no Brasil, né, de um centro, né, de bibliografia, né? Então, à época, a Unesco, ela foi decisiva, né? Ela, inclusive, essa decisão, ela foi assim, ela foi decisiva e surgiu também, não só no Brasil, mas em outros países também, esse Centro Nacional de Bibliografia. É por meio, né, pessoal, de uma proposta conjunta com o CNPq e a Fundação Getúlio Vargas, né? E em fevereiro de 1954, né, foi criado o decreto presidencial que cria o Instituto Brasileiro de Bibliografia e Documentação, o IBBD, que aí passou a integrar a estrutura, né, organizacional do CNPq na época, né? E aí, alguns anos depois, né, o IBBD, ele sofreu algumas transformações, né? Inclusive, houve a mudança do seu nome, né, que passou de IBBD para IBICT, né, que é Instituto Brasileiro de Informação em Ciência e Tecnologia, né? E a partir daí, o IBICT consolidava, então, né, como órgão que coordenaria no Brasil, né, todas as atividades em ciência e tecnologia, né? E assim, né, pessoal, o IBICT, né, desde então, ele tem atuado, né, também na promoção, da popularização, né, da informação científica e tecnológica. Como vocês podem ver no slide aí, ele tem como missão, né, promover a competência, o desenvolvimento, né, de recursos e a infraestrutura de informação em ciência e tecnologia para produção, socialização e integração do conhecimento científico e tecnológico. Bom, e atualmente o IBICT, ele é uma unidade de pesquisa, né, vinculada ao Ministério da Ciência e Tecnologia, e ele está na vanguarda também na área da ciência da informação, né, no Brasil.
E atualmente a gente possui uma pós-graduação, né? Ela fica no Rio de Janeiro, que tem profissionais, né, bem especializados e qualificados, né, orientados para a informação em ciência e tecnologia. Bom, esse é um pouco do IBICT, né? E aí, fala um pouco sobre preservação digital, né? Desde 2002, né, o IBICT ele vem trabalhando nessa área de preservação digitais, considerando como uma das mais importantes, né, da sua missão. E aí, pessoal, em 2012, né, o IBICT criou a rede de serviço de preservação digital chamada Carniana. Eu acho que muita gente já conhece, né, mas para quem não conhece, a rede Carniana ela surgiu, né, da necessidade de se criar no IBICT, né, uma rede de serviço de preservação digital de documentos eletrônicos brasileiros, com o objetivo, né, de garantir o acesso contínuo a longo prazo. E aí, essa rede evoluiu com o passar do tempo, né? E aí, em 2013, né, com um projeto de pesquisa da Fundep, melhor, desculpa, da Finep, né? O Instituto, o IBICT, ele aderiu ao programa LOCS da Universidade de Stanford, né? E aí, assim, a gente conseguiu estruturar uma rede de preservação digital distribuída muito grande, né, no Brasil. E aí, essa rede, ela estruturou inicialmente o serviço de armazenamento de periódicos eletrônicos, né? E aí, nessa experiência, né, eu tive a oportunidade de participar, o privilégio de participar, né, na implantação dessa rede. E, na época, a gente teve muita dificuldade, porque era um software que a gente conhecia pouco, né? Que a tecnologia mais avançada que a gente tinha na época, né? Eu utilizava Java, com alguns componentes que a gente não conhecia ainda, mas que com o passar do tempo a gente foi conhecendo, né? E aí a gente estruturou essa rede, pessoal, com um nó central, né? Que o IBICT tinha um nó central, ele coordenava as caixas LOCKS, né? E aí, na criação, foram convidados a participar cinco instituições: a USP, a Unicamp, a Universidade Federal da Paraíba, a Universidade Federal de Santa Maria e a Universidade Estadual do Maranhão. E aí, com esse convite, né, todos aceitaram, claro, né, criou-se então uma rede de colaboração distribuída, uma rede de preservação digital distribuída, né, com seis caixas LOCKS, né, uma que é a do IBICT, que é o nó central, que administrava todas as caixas, né, e outras cinco nas instituições geograficamente distribuídas no Brasil. Bom, e aí a rede LOCKS, inicialmente, a gente conseguiu preservar 16 títulos, né, periódicos científicos, né, que utilizavam o sistema OJS, antigamente chamado SER, né, e depois a gente também conseguiu, né, com o suporte técnico do pessoal de Stanford, né, a criação do plugin que também preservasse teses e dissertações que utilizavam o DSpace. Bom, falando um pouco, né, da rede Carniana também, atualmente ela compreende 12 instituições, né, de ensino e pesquisa, né, as quais compartilham sua infraestrutura, como eu falei anteriormente, né, a instalação e o uso de ferramentas de preservação digital, né, e o objetivo, né, dessas instituições é contribuir na especificação de requisitos técnicos, né, na capacitação do pessoal, na criação de vários tipos de serviços, né, estabelecendo regras para a produção e o funcionamento do sistema de preservação no Brasil. Então, a ideia é assim, pessoal, fazer um network mesmo entre todos esses parceiros, né, inclusive a rede, vocês podem ver aí, a gente está comemorando 10 anos, né? Esse ano a gente faz 10 anos de existência. Vai ter um evento em julho, né? Eu gostaria também já externar aqui o convite para todo mundo que está participando desse evento. E então a gente tem esses parceiros aí, muitos estão aderindo à rede, né? Já preocupados na preservação digital. Acho que isso está todo mundo preocupando. Hoje a gente está sendo muito procurado, principalmente pela justiça, né? Pelos tribunais de justiça, porque o Conselho Nacional de Justiça ele determinou uma norma que todos os tribunais têm que preservar os processos judiciais, né, o PJE e tudo mais. Depois o Cid vai falar um pouco sobre isso. Vamos lá. Bom,
E aí, pessoal, falando um pouco então, com o passar do tempo, né, no segundo semestre de 2018, o IBICT ele entendeu que ele precisava aperfeiçoar um pouco essa parte de preservação digital. Por quê? Porque houve várias demandas na área de preservação digital, e aí, incluindo a questão técnica, a questão política e a questão organizacional de algumas instituições. O IBICT, né, através da Rede Carinhão, criou um programa, né, de preservação digital que promovesse a criação e integração de padrões, né, formando assim um ecossistema de preservação digital, como vocês podem ver na figura aí. E aí, pessoal, a proposta do IBICT para esse ecossistema, ela passa pela promoção de uma rede de colaboração, uma estruturação de serviços aplicados no contexto da preservação digital, bem como a definição de infraestruturas e tecnologias, né, capazes de suportar este movimento informacional que busca preservar todo o conhecimento a longo prazo. E aí, assim, né, através desse ecossistema que a gente modelou, né, dentro do próprio IBICT, né, a gente consegue fornecer a toda a comunidade científica e tecnológica, né, um ambiente padronizado, né, de segurança que possa garantir o acesso permanente e o armazenamento monitorado de documentos digitais. Então, a ideia do ecossistema é essa. Vocês podem observar aí, a gente tem aqui o serviço, né, de, por exemplo, preservação de dados, né, a preservação arquivísticas, a preservação de e-books, o arquivamento web, que é a preservação de páginas web, né, a preservação de revistas, como eu falei, utilizando o software Locks, né, a preservação de teses e dissertações, né, que também utilizando o software Locks, né, através do plugin, a preservação de audiovisual, dentre outros. E aí, dentro desse ecossistema também, foi previsto as infraestruturas, né, e tecnologias que a gente pode estar utilizando. Alguns padrões internacionais já definidos, né, e dentre eles também alguns softwares que já são característicos de cada tipo de preservação. Por exemplo, a gente tem aqui como infraestrutura tecnológica a utilização do Arquivemática, né, que preserva documentos arquivísticos, o ATOM, que é o sistema de disseminação, o LOX, que faz a preservação distribuída, DataVest, que ele é um repositório de dados científicos, né, dados de pesquisas, na verdade, o modelo IPAT, né, que a gente está apresentando hoje, e o Heritage, que é o que é utilizado para a preservação de páginas web. E tem outros softwares também que a gente utiliza, que consta até mesmo lá na página da Rede Carinhana. Bom, por que Hipatia? Por que o nome Hipatia, né? Eu acho que algumas pessoas que não conhecem, ou que estão vendo agora a primeira vez o nome, né, estão perguntando isso, né? Então, o nome Hipatia se refere à filósofa, né, Hipatia de Alexandria, né, que no período romano antigo ela foi reconhecida como a primeira mulher a ser documentada como matemática, né? Tanto que alguns autores, né, relatam que, apesar de ter havido outras mulheres cientistas no mundo antigo, né, poucas tiveram seus registros de vidas, como a Hipátia. Então, o IBICT, fazendo referência a essa filósofa de Alexandria, chamada Hipátia, ele nomeou o modelo de preservação, né, que utiliza os três softwares que a gente vai apresentar depois, como o nome Hipatia. Bom, por que o modelo Hipatia, né? Bom, eu trouxe essa imagem, né, de uma adega, né, vocês podem observar aí que é uma adega, para mostrar que, assim como o vinho, né, pessoal, que precisa de uma série de cuidados, com uma série de processos, né, tanto na fabricação, né, no transporte e no armazenamento, para que no futuro, né, a gente possa consumir ele, né, com qualidade e perfeição. A preservação digital é a mesma coisa. A gente precisa de uma série de cuidados agora, de uma série de regras, de uma série de normas, para que no futuro a gente possa acessar essa informação com qualidade, e que nossos netos, filhos, né, possam consumir essa informação e entender como é que foi o passado, né? E aí, dessa forma, né, em 2018, em 2019, né,
através de um projeto de pesquisa, né, em parceria com o Tribunal de Justiça, né, do DF, Territórios, foi criado o modelo Hipatia, né? O modelo Hipatia é voltado a ser um modelo que permite, né, que sistemas heterogênicos, né, possam se interoperabilizar, né, se comunicar entre si, formando assim um ecossistema de preservação digital, né, chamado modelo Hipatia. Bom, o propósito desse modelo é possibilitar a integração de sistemas que gerenciam, né, documentos digitais, né, com repositórios digitais arquivísticos confiáveis, chamados RDC-ARC. Como é o caso, né, que a gente já falei anteriormente, o arquivo Hematica, né? E bem como também, né, pessoal, todo o processo de disseminação dos objetos preservados por meio do software Atom, né? Assim, o modelo ele foi construído com a orientação de conceitos e normas, né, internacionais, nacionais, né, como OAIS, e utilizando também algumas normas do próprio Conselho Nacional de Arquivos, do CONARQ. Para quê? Para a gente garantir, assim, a preservação digital e também que não haja a quebra de cadeia de custódia, né? Bom, essa imagem aí, como vocês podem observar, é uma visão da estrutura de funcionamento do modelo Hipatia, né? A gente tem aqui, não sei se dá para ver meu mouse, mas aqui a gente tem um sistema produtor, né, que seria o quê? Que seria o sistema de gestão documental das instituições, né? E aí, tanto pode ser conectado via banco de dados ou via web service, vai depender de cada sistema, isso aí vai ter que ser definido em fases de estudos, né? Mas como é que funciona o modelo? É o seguinte, a gente tem um barra press, que é um software que foi desenvolvido pelo IBICT, né? A gente tem toda a preparação do barra press para que ele vá no sistema produtor com os metadados já pré-definidos, né, em fase anterior, né, pelos arquivistas, né? Esse barra press, ele vai no sistema produtor, coleta as informações, gera um pacote chamado SIP, encaminha esse pacote para o sistema de arquivamento Arquivemática. O Arquivemática, ele processa esses microserviços, né, e gera o AIP, né, que é o arquivo de preservação. O Arquivemática, ele pode ou não gerar o DIP, né, aí vai de acordo com a cada instituição, a definição de que se vai ser disseminado ou se não vai. Se gerar o DIP, automaticamente o modelo ele encaminha esse DIP para o Atom, que é feito a disseminação da informação. Bom, esse é uma amostra do como que é o funcionamento do modelo Hipatia. Bom, e aí, pessoal, é o seguinte, o modelo Hipatia, ele é dividido em 5 fases, né? A primeira fase é a preparação arquivística. A segunda fase é a preparação computacional. A terceira fase, extração de objetos digitais. A quarta é preservação. E a última é disseminação. Então, essas fases, né, elas podem ocorrer de forma síncrona, né? No caso, por exemplo, da preparação arquivística computacional, elas podem ocorrer em paralelo, né? Ou também de forma sequencial, como é o caso das etapas de extração de objetos digitais, preservação e disseminação. Acho que se dá para entender depois, eu vou explicar mais detalhadamente daqui a pouco. Bom, então, a fase de preparação arquivística. A gente aqui do IBICT, a gente considera que essa fase é a fase mais importante de todas fases que tem no modelo Hipatia. Por quê? Porque a preparação arquivística é a primeira fase, né, da aplicação do modelo Hipatia. É nela, pessoal, que é definida as diretrizes a serem adotadas, né? E a gente também analisa todo o ambiente a ser preservado de forma que possam ser identificados objetos digitais que farão parte dos pacotes a serem preservados, né? Nessa etapa, a preparação arquivística, ela pode ser considerada em todo o processo, como eu falei, uma das mais importantes, porque ela tem um papel, né, do arquivista dentro da coleta das informações que deverão ser preservadas. Somente o arquivista tem essa, como eu vou falar,
essa qualificação, né, para definir isso. E aí, dentre as ações a serem realizadas nessa etapa, né, de aplicação do modelo, destaque-se algumas, né? Por exemplo, como vocês podem ver aí, definição dos dados a serem preservados, como eu falei, né, que é importantíssimo, quais são os dados que o IPAT, o Barra Prez, vai coletar do sistema produtor, é definido nessa etapa. A definição dos metadados, que irão compor o pacote de preservação, né, que é o pacote BAGIT, né, a proposição do dicionário de dados, né, a ser utilizado no processo de automação, de automatização da preservação, a definição também da estrutura do objeto digital a ser preservado, por meio do pacote OAIS, análise da tabela de temporalidade, é feito toda, né, nessa fase, é feita uma análise da tabela de temporalidade da instituição, e dos critérios arquivísticos, né? E dentre outros também, que vai depender de cada instituição. Bom, essa fase, como eu falei, é uma fase assim, que a gente considera no IBIT a mais importante, né? Porque é a fase inicial, onde a gente tem todo o levantamento que vai ser preservado. Se nessa fase for feito um levantamento que não condiz, né, com os modelos arquivísticos, pode ser que a preservação digital não ocorra de forma segura e perene. Bom, assim, a outra fase, como eu tinha falado, né, é a fase de preparação computacional. Bom, assim como a preparação arquivística, a preparação computacional também se concentra nos requisitos a serem seguidos, né, ao se implementar o modelo de preservação IPAT, né. Essa fase, pessoal, ela pode acontecer concomitante com a fase de preparação arquivística, ou seja, ela pode acontecer junta, né? Ao mesmo tempo que a gente vai fazendo toda a preparação arquivística, a gente vai analisando todo o ambiente computacional, quais são os bancos de dados, como a gente vai conectar, entendeu? Então, todo esse estudo é feito nessa fase. Embora essa fase de preparação computacional tenha como principal função estabelecer as diretrizes, né, para a instalação do modelo, nessa fase são realizados alguns passos, né? Por exemplo, a identificação estrutura lógica dos servidores, né? A gente tem que fazer todo um estudo, como é que é o ambiente de preservação, como é que é o ambiente da instituição. Por exemplo, a gente teve caso do Tribunal de Justiça, né? Lá eles utilizam containers, então a gente tem que fazer todo um estudo, a gente tem que contratar especialistas para poder instalar o arquivo emblemático em containers. Então, é uma série de fatores que influenciam, né, a instalação do software no ambiente de preservação, né? Aí, além dessa identificação da estrutura de servidores, né, também tem a questão da arquitetura de rede, né, pela instituição. Como é que é feita toda a arquitetura de rede, né? Se, por exemplo, o ambiente de preservação, quem vai ter acesso ao ambiente de preservação, quais são os requisitos disso, né? Além disso, ainda tem a configuração das permissões de acesso para os sistemas e usuários, né? Nessa fase também é todo feito um estudo, né, de permissões, quem vai acessar, por exemplo, o banco de dados, qual usuário que vai acessar o banco de dados para fazer a coleta. Então, é tudo feito nessa fase. E ainda a instalação de 3 sistemas, né, no caso, como eu falei, para complementar o modelo IPAT, né? Então, nessa fase, pessoal, o IBICT instala o Barra Prez, o Arquivo Emática e o Atom. Então, a gente faz um estudo, inicialmente, de todo o ambiente, né, computacional. E, além disso, a gente pede, né, no caso, um ambiente para que a gente possa instalar esses 3 softwares que o modelo IPAT utiliza. Bom, na fase de extração de objetos digitais, né, são realizadas conexões entre o ambiente de produção, né, de objetos digitais e o ambiente de preservação. Sendo assim, essa etapa ela é considerada como responsável para garantir, né, a interoperabilidade, né, do modelo IPAT, né? E aí, pessoal, para possibilitar essa conexão entre os sistemas, né, o modelo IPAT utiliza algumas estratégias, né, tecnológicas, né? Atualmente, a gente está utilizando a APIs e Web Services, né? Tem instituições que a gente teve que construir, teve que estudar as APIs do sistema de produtor, né, no caso. Tem lugares também, por exemplo, o Arquivo Nacional. A gente utilizou tanto o Web Service quanto acesso ao banco, né, porque no Arquivo Nacional, depois o Cid vai explicar um pouco melhor, a gente
a gente conseguiu preservar, né, todos os processos que utilizam o software SEI, né? Apesar que o SEI não tem um sistema de gestão documental, mas a gente conseguiu fazer isso dentro do Arquivo Nacional. O Cid vai poder explicar um pouco melhor sobre isso. Bom, e aí, além desses APIs, né, que a gente pode construir, esses web services, né, a gente também tem conexão direta com o Botitas, né, como eu falei, e também a estrutura também de guardar em file system. Aqui, às vezes, um sistema de gestão de produtor, ele pode guardar os dados em file system. Então, a gente também prevê, dentro do /prez, essa conexão, né, de acesso direto ao file system, né? Para quem não sabe, o file system é um diretório, né, que, por exemplo, o sistema produtor, o sistema de gestão documental, ele guarda a informação nesse repositório. Vamos supor, todo um arquivo PDF, ele pode ser guardado tanto em banco de dados ou num file system, que é um diretório, né, que o sistema considera como diretório de armazenamento da informação. Bom, e aí, pessoal, é o seguinte, a recomendação que a gente tem, né, para que o sistema produtor, né, de toda a instituição, é que a gente sempre utiliza APIs e web services para conexão com o sistema do produtor. Então, e aí, um aspecto importante, né, que essa etapa de extração de objetos digitais tem é a criação do dicionário de dados, né, de preservação digital, a partir das propostas vindas das fases anteriores, né? Então, para proceder com a extração dos objetos digitais, né, o modelo Hipatia, né, ele prevê, pessoal, a utilização, como eu falei anteriormente, de um compactador. Ele extrai os arquivos, compacta, extrai os metadados, compacta num pacote chamado Bagged, né, que é um pacote que o próprio arquivo emático utiliza, né, recomenda também, né, a Artifact recomenda a utilização dele. E um arquivo em formato de empacotamento, ele segue uma estrutura hierárquica para armazenamento e transmissão de conteúdo digital. Então, como eu falei, a gente recomenda a utilização do Bagged, né? É um software de empacotamento dentro da extração de objetos digitais, ou seja, extraiu, compacta, né, empacota e encaminha para o arquivo emático. E aí, essa proposta, né, que a gente traz aqui de empacotamento de conteúdo digital, ela possui alguns conceitos-chave fortes, né? Tais como forte garantia de segurança, né? A gente, dentro do empacotamento, gera um hash e acesso direto aos arquivos, né? Então, essa parte, essa fase de extração de objetos digitais é isso. E agora eu vou falar um pouco sobre a etapa, né, a fase de preservação. Na fase de preservação, pessoal, os objetos digitais são preservados em um repositório específico, né? No caso do modelo Hipatia, ele propõe a utilização do arquivo emático, como eu já falei anteriormente, como ambiente de preservação, né? E aí, trazendo um pouco, uma das vantagens, né, dessa arquitetura, né, é a sua robustez, né? Que o arquivo emático tem uma comunidade ativa. O arquivo emático, ele já é um software já consolidado do IBICT há muitos anos, o IBICT trabalha com ele há, se não me engano, há 6, 7 anos. Então, assim, a gente já tem um know-how com essa ferramenta, entendeu? Então, o IBICT recomenda, né? É claro que pode ser utilizado outro software de preservação, pode, mas a gente recomenda a utilização do arquivo emático dentro do modelo Hipatia. Bom, para quem não sabe, o arquivo emático, ele foi baseado, né, na construção dele no modelo OAIS de preservação digital, né? E ele contém três subtipos de pacotes de informação. O SIP, como eu mostrei na imagem da estrutura do modelo Hipatia, né? O SIP, que é o pacote de submissão de envio, né? O AIP, que é o pacote de informação de preservação, e o DIP, que é o pacote de disseminação. Então, ao final dessa etapa de preservação, aqueles objetos digitais, né, que podem ser acessados pelo usuário, né, que, no caso, o arquivista definiu em fase anterior que aquele pacote ele vai ser disseminado, esse pacote, após essa fase de preservação, ele vai ser disponibilizado em uma etapa de disseminação, né, de forma automatizada a partir dos parâmetros, né, estabelecidos na etapa anterior, como eu falei para vocês. Então, feita a etapa de preservação,
se foi definido em fase anterior, o pacote ele é encaminhado para a disseminação, no caso do modelo de parte, é encaminhado para o ato automaticamente. Bom, a fase de disseminação, né, a última fase do modelo bipartite, ela prevê a disseminação, né, para o público, né, de objetos digitais preservados. Né. A indicação atualmente adotada pelo modelo bipartite é a utilização do sistema Atom, como eu falei. Né. O Atom também é bastante conhecido pelo IBICT, né, a gente utiliza o Atom há bastante tempo. É um sistema também bastante difundido na comunidade científica, nas instituições federais, né? Então, assim, já tem a utilização, a gente já conhece, já tem um know-how também do software. Então, a gente recomenda a utilização para disseminação, né, no caso específico, a utilização do Atom. Bom, essa aqui é uma visão, né, que eu trouxe para vocês, vocês podem olhar, é uma visão sistêmica, né, do modelo IPATE, né? Como eu falei anteriormente, ela é dividida em 5 fases, né? Eu já expliquei cada fase, né, no caso, falei de cada uma, e essa etapa, essa proposta do modelo IPATE, no caso, né, ela trata a preservação arquivística de forma confiável, né, no caso, e no caso específico, todavia, elas não são estáticas, né? Ou seja, o modelo está em constante evolução, né, pessoal? Então, a gente está evoluindo, a gente tem uns desafios, né, com o modelo IPATE. A ideia é a gente aprimorar tanto o software, a codificação do software, né, do barra press, a criação de uma interface mais amigável, entendeu? O Cid vai falar um pouco disso agora, no próximo slide, né? Aí, no caso específico, pessoal, a ideia, né, do caso do modelo, é a gente estar em parceria com todas as instituições, inclusive, gostaria de convidar aqui até mesmo a Universidade Federal do Ceará, né, para que faça parte do nosso modelo, né, que possa contribuir de forma, sei lá, de tecnicamente, politicamente, entendeu? A gente sabe que vocês já fazem parte daquela Eliana, né, então, eu acho que a gente pode integrar vocês também nesse modelo, de forma a contribuir para a sociedade, né, para a comunidade científica. E aí, pessoal, eu gostaria de passar para o Sigis, né? Ele vai falar um pouco onde que vocês podem encontrar informações, né, do modelo IPATE, como que vocês conseguem baixar o código, né, do barra press, como que vocês podem montar um ambiente, né, tudo isso ele vai falar um pouco sobre isso agora. Então, Cid, fica à vontade e obrigado. Obrigado, Alexandre. Vocês me ouvem? Ok, Marcos, tudo certo. Obrigado. Bom dia a todos e a todas. Bom, como o Alexandre falou, nesse projeto do IBICT, com as instituições, a gente trabalha em formato de projeto de pesquisa. A gente não entra como uma fábrica de software, mas entramos como instituição parceira num projeto de pesquisa. E aquelas fases que o Alexandre mostrou lá atrás são as metas que a gente determina, logicamente com várias atividades ali dentro, para serem implementadas ali em 2 anos de parceria. E a quinta meta é justamente o compartilhamento dos resultados do projeto da instituição. Esse compartilhamento, ele é feito durante todo o tempo do projeto, por meio de artigos, de livros, seminários, workshops com a própria instituição e por meio do nosso site. O objetivo desse site é a gente montar uma grande base de conhecimento a respeito desse nosso modelo de preservação. E aí nós temos as sessões explicando como que esse projeto nasceu, quais as instituições que já estão fazendo parte e adotando esse modelo, uma sessão de documentação do sistema, porque o sistema, o barra press, né, a gente tem o IPATE, que é o modelo, mas a gente tem um sistema ali dentro, que foi desenvolvido pelo IBICT, que a gente tem distribuído ele como um software livre. Então, para distribuí-lo como um software livre, a gente está construindo essa documentação, e esse código-fonte, o código-fonte original, ele está na nossa parte de documentação dentro desse site. Todo mundo pode baixar, qualquer instituição pode baixar, ali a gente está distribuindo
já alguma parte de manual, de manuais, e fazendo toda essa instrução de como instalar e como usar, né? Como criar essa ponte entre o seu sistema e o arquivo emático, como o Alexandre informou. E aí, por esse, nesse site, é onde a gente coloca todas as novidades do projeto. Agora, nos próximos meses, nós vamos já distribuir uma nova ferramenta, uma nova versão do BarraPress, já com as funcionalidades que a gente veio desenvolvendo nesse primeiro semestre, e também nós vamos distribuir um novo tema para o Atom. Nós tivemos necessidade de construir um tema mais leve, um tema que fosse mais acessível para todos, e nós vamos colocar esse tema também disponível para a comunidade como na política de software livre. Alexandre, você passa, por favor. E dentro dessas nossas ferramentas de disseminação da informação, né, dessa última meta que eu estava falando, nós temos o fórum. O fórum, ele é onde a gente faz essa interação com a comunidade, né, com a comunidade interessada, os desenvolvedores e os arquivistas. Aliás, essa interação entre desenvolvedor e arquivista, ela é fundamental no desenvolvimento do projeto. A gente fala isso sempre nas nossas reuniões com o parceiro, porque a gente entende que é fundamental que o arquivista, aquela equipe de arquivista, tenha noção dos processos da TI e a TI tenha a noção dos processos do arquivo. Eu gosto de brincar o seguinte, quando a gente recebe uma demanda na TI, onde a gente ouve assim, que tudo é possível, isso é o temor para qualquer desenvolvedor, né? Qualquer equipe de TI, porque, ok, tudo é possível, mas tudo tem um custo. Então, o que você quer pagar em relação a isso tudo é possível? A gente tem um custo financeiro, tem um custo de tempo, tem um custo, o custo das pessoas que estão trabalhando. E também para nós, da gestão da informação, é muito absurdo quando a gente ouve da TI, a gente precisa montar um repositório digital. Para quê? Ou então, para que nós vamos montar um repositório digital se a gente tem backup? Então, é fundamental que que esses dois atores, essas duas equipes, tenham noção do trabalho um do outro para que isso possa fluir. A gente tem uma equipe interdisciplinar nesse sentido. Como o Alexandre falou no início, eu sou bibliotecário, mas trabalho na TI há muito tempo. O nosso pessoal de TI já está trabalhando com noções de arquivo há muito tempo, então a gente tem essa sinergia dentro da equipe, e isso faz com que o trabalho flua muito mais fácil, com muito mais rapidez. Esse tipo de interação a gente tenta ajudar no fórum também. Alexandre, por favor, passa para o próximo. A nossa terceira ferramenta de interação é o Git. O Git é um repositório de código e da documentação mais técnica do sistema. A gente tá tentando criar um fluxo para que todo mundo possa acessar esse Git e possa baixar diretamente dele, como é feito no GitHub, né? Um repositório mais geral, mas a gente está tentando montar esse fluxo para que tenha qualquer pessoa possa se cadastrar, acessar o nosso Git e ter as versões mais novas do código. O próximo slide, por favor. As instituições que já estão trabalhando com a gente é o TJ DFT, né, onde começou, o Alexandre falou que no início foi através dessa demanda, por meio dessa demanda do TJ DFT, que eles precisaram criar essa ponte entre o sistema deles e o arquivo emática. E aí foi nessa demanda que nós criamos esse código. Né? Nós criamos um código que fazia essa ponte entre o sistema, mas aí nós entendemos que o trabalho que a equipe fazia não era só construir esse código. A nossa equipe chega na instituição, conversa com as duas equipes, tanto de TI quanto de arquivo, entende a necessidade da instituição, em conjunto a gente monta um modelo próprio, e aí a partir desse modelo próprio, a partir do sistema customizado que sai desse modelo próprio, é que a gente começa a fazer essa automação. Então, isso foi feito com o TJDFT,
O Arquivo Nacional viu os frutos desse projeto, nos chamou também para fazer um projeto parecido, agora com o SEI, e o SEI foi bem interessante, porque nós tivemos que estudar várias questões ali dentro dele, inclusive o WebSERF, de como a gente acessava esse WebSERF, que tipo de resposta que esse WebSERF dava para nós. E agora, mais recentemente, a gente está trabalhando com o TJMG e vamos replicar o modelo junto com eles. O próximo, por favor. E aí, é isso, nós começamos com o DJE, que é um sistema mais simples, lá no TJDFT, depois passamos para o PJE, e aí a gente teve que incorporar várias tecnologias novas da própria instituição, vários conceitos de desenvolvimento que a própria instituição estava implementando. Isso foi um desafio para a equipe, porque a gente teve que aprender junto, e é por isso que a gente chama de modelo de preservação digital, porque a gente entra para ajudar a instituição a fazer a preservação digital dela. É muito difícil a gente conseguir automatizar completamente o processo, porque uma ponta sempre vai ter que ser customizada de acordo com as necessidades da instituição, como foi feito no SEI, por exemplo. O Alexandre pontuou muito bem que o SEI não é um sistema que tem os recursos para preservação. E aí a gente teve que criar alguns artifícios dentro do SEI, puxando a experiência que foi feita, inclusive, com o TJDFT, para podermos entregar o que a instituição, o que o Arquivo Nacional estava precisando com o SEI deles. O próximo, por favor, Alexandre. E aí, aqui, por último, finalizando, a gente coloca como os desafios que a equipe está tratando agora para os próximos semestres. Primeiro é tentar automatizar o máximo possível esse processo, né? O processo do modelo. A gente está tentando levantar todos os itens, todos os requisitos necessários para que a gente consiga fazer essa automação, mas entendendo que essa conversa da equipe, essa conversa do IBICT, levando a expertise do IBICT para a instituição parceira, ela é fundamental para que a gente possa construir um modelo próprio para cada instituição. Melhorar a performance em ambientes computacionais, é como o Alexandre falou, e que a gente precisa adaptar o nosso modelo para cada instituição. Então, cada instituição tem o seu parque tecnológico, cada instituição tem o seu tipo de sistema rodando. Então, o TJMG nos trouxe uma demanda específica para um sistema operacional. O TJDFT nos trouxe uma demanda específica para um conceito de desenvolvimento. Então, melhorar a performance do nosso modelo, do nosso sistema também, baseado nas necessidades de cada instituição. Estruturar a rede de colaboração é um desafio grande, porque esse software, ele é o /press, né? Sempre definindo isso. IPAT é o nome do nosso modelo, mas /press é o nome do software que a gente trabalha em conjunto com todos esses que o Alexandre mostrou. Ele é um software livre, né? Então a gente precisa de uma rede de colaboração para aprimorar esse sistema também e aprimorar também as discussões sobre as normas arquivísticas envolvidas nesse modelo, porque é um aprendizado para todo mundo. A nossa equipe aprende o tempo todo com as instituições parceiras e a gente tenta levar também algum aprendizado para elas. Estabelecer um modelo sustentável de aprimoramento do modelo, né? Fazer do IPAT, né? Fazer com que isso seja, tudo isso que a gente está falando, seja sustentável por ele mesmo. Melhorar a interface do /press, a gente colocou aqui por último, porque hoje o /press, ele basicamente é uma tela de código, né? Então, para que a gente possa alterar conexões com os sistemas, então, se eu quero conectar com um web service, com API, com o banco de dados de alguém, a conexão que é feita com o próprio arquivo hemática, todas as configurações de metadados que são coletados, de onde nós vamos extrair os arquivos do file system, como o Alexandre está falando, tudo isso é feito em linha de código, uma tela preta, onde a gente entra com código ali fazendo isso tudo. Então, como agora a gente já está distribuindo esse sistema como um software livre, a gente está vendo essa necessidade de melhorar essa interface para que a gente não limite as pessoas que possam fazer essas alterações. Logicamente, tem coisas de código, né, que a gente
precisa da equipe de TI junto ali, trabalhando com o pessoal de arquivo na instituição, mas também se a gente precisar, por exemplo, em algum momento, trocar o tipo de metadado ou metadado que vai ser coletado, seja lá por qualquer motivo, a equipe de arquivo possa fazer essa alteração sem demandar a equipe de TI, e isso seja ali num formulário que possa ser digitado e salvo e continuar o trabalho de qualquer maneira. Bom, gente, era isso. A gente termina. Muito obrigado. Obrigada, rapazes. Estava bem ansiosa aqui para conhecer um pouco mais a Pátia, porque é uma preocupação diária a preservação digital nesse momento em que a gente cria muita coisa diariamente. Nós temos aqui alguns comentários. O Rafael fala: um projeto de arquivo sem um desenvolvedor não funciona. A Dulce Elizabeth fala: queria ser estagiária do IBICT, só para poder ver na prática tudo que eu vejo nas palestras que eu assisto. Eu também. A Rogéria Santos, grande referência sobre o nome Pátia, né? Ela lutou para a preservação e divulgação do conhecimento. Grande projeto. E nós temos aqui uma pergunta da Rafaela Patente. O IPATIA é um acesso de entrada para o RDC ARC ou é um RDC ARC? Cid, você quer responder? Eu posso, sim. Ele não, ele é um ponto de entrada, colocamos, resumindo, né? Na verdade, Rafael, ele faz a ponte. A entrada, toda a preparação é feita pelo sistema da instituição e o IPATIA vai coletar esses metadados, coletar os arquivos daquilo que a gente está tentando preservar, baseado em todo o estudo que foi feito com a instituição, e monta-se um pacote, né, esse pacote com todos os padrões já levantados. Esse pacote é enviado para o arquivo hemático. O arquivo hemático faz aqueles três processos, aquelas três entradas que o Alexandre explicou, né? O SIP, o IP e o DIP. Então, para fazer tudo isso, ele roda vários microprocessos ali dentro, como antivírus, como a normalização de extensões. Por exemplo, se for um PDF geral, ele transforma em PDF-A, enfim, ele cria tem todo um microprocesso para poder normalizar isso, faz a preservação, cria o DIP e manda para o Atom. Então, o IPATIA está numa das pontas desse processo, ajudando o teu sistema a fazer isso e tentando garantir a cadeia de custódia, porque não há intervenção de ninguém nesse processo. A partir do momento que a gente coloca o sistema para rodar, ele vai ser automático e ninguém mais coloca a mão. A não ser que haja algum erro, e aí o sistema faz um retorno, avisa, a gente vai criar uma maneira do nosso sistema avisar o teu sistema de que houve algum tipo de problema nesse meio do caminho, mas basicamente é isso, ele é um automatizador desse processo. Ok. Professora Virgínia pergunta: Marcos, vocês já estão colocando em prática o IPAT nos documentos do SEI? Olha, o SEI é uma grande caixinha de surpresa. A gente trabalhou com ele no Arquivo Nacional, mas aí para a gente poder explicar como que a gente fez a preservação ali, eu acho que vai mais uma outra palestra, né? Porque ele tem uns detalhes ali que a gente precisou fazer, e aí a gente precisa justificar aí toda uma situação. Mas dentro dos parâmetros que nós combinamos com a instituição, sim, a gente conseguiu fazer a preservação, porque eu sei algumas coisas a gente consegue trazer do WebService do SEI, então a gente não precisa
o WebCertus, né, ele já oferece alguns dos metadados que a gente viu que precisavam ser coletados, mas outros metadados a gente precisou acessar diretamente no banco. Isso não é uma boa prática, né? Não se pode mexer em banco de sistema, por isso que existem web services e APIs, é justamente para você não ter que entrar no sistema diretamente. Mas é por isso que eu brinquei aqui no início, que o SEI é uma caixinha de surpresa, que a gente tem que fazer a série de artifícios para conseguir fazer isso, mas foi um sucesso lá no Arquivo Nacional, a gente conseguiu entregar o que eles estavam precisando, e é isso mesmo, a gente está conseguindo fazer essa preservação. Professora Virgínia, ainda não? Meninos, muito obrigada, foi muito esclarecedor, a Rafaela que participou aqui ao longo da toda a manhã e bem na fala de vocês, né, foi tá agradecendo, falando que maravilha, obrigada, a professora Virgínia também, já convidando para a oficina de amanhã, e... Muito obrigada, foi muito esclarecedor. A gente do IBIT também agradece o convite, tá? E coloca à disposição de vocês, tá bom? Obrigado, pessoal. Bem. Professora, seu áudio. Oi, Lucélia, oi. Professora. Oi. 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 Estamos me ouvindo. Bom, pessoal, muito feliz. Né? Estão agora? Sim, tá. Espera aí que eu vou falar, porque... Melhorou agora? Pronto. Eu vou ter o maior cuidado para falar, porque eu disse que os meninos que estavam entrando aqui na biblioteca hoje, eu chamei os meninos de bicho. Olha os bichos chegando. E na realidade, como é o nome de quem passa no vestibular? São os calouros, né? E eu falei os bichos. Porque eu falo muito das palavras do Norte, né? Bom, gente, mas o que eu quero dizer a vocês é que nós estamos muito felizes, eu particularmente, né? Pela presença de vocês, por vocês terem aceitado participar, né? Eu digo que é entrar na aventura, eu sempre digo que evento é aventura, né? Você participa porque você acredita que vai dar certo, né? Então, assim, eu sou muito agradecida, né? Deixo minha gratidão mesmo para vocês, né? Para toda a equipe que participou desse evento, né? E amanhã à tarde nós teremos as oficinas também. E a gente vai se encontrando por aí, né? Porque, infelizmente, a Terra não é plana, é redonda para a gente se encontrar, né? Então, gente, eu vou deixar a palavra para a Lucélia para passar para os meninos, que eu já avancei aqui. Vocês nem imaginam, eu tenho que apresentar um trabalho agora no evento, viu? Na Argentina. E eu estou assim, monitorando, viu? E eu vou deixar com a Lucélia para vocês darem suas palavras finais. Mas muitíssimo obrigada, equipe da CEPAD, ó, top, top, top. Não vou mais chorar, viu? Amanhã à tarde a gente se encontra. Eu vou para aqui para outro evento. Lucélia, você encerra aí, querida, tá? E os meninos, eu só ouvi a palavra dos meninos aí, né? Desses dois. Obrigado, professor, pelo convite. Na verdade, é só agradecer, né, professor, o convite e colocar à disposição de todos, né? O IBIT está aqui, qualquer dúvida, como o Marcos falou aí, a gente tem um portal, né, que vocês podem acessar, né? É ipatia.ibit.br, né? Então, fique à vontade, qualquer dúvida... Pode chamar no fórum, mandar e-mail para a gente, não tem problema, tá bom? Obrigado, pessoal. Muito obrigada. Obrigado. A todo mundo que nos acompanhou aqui. Tivemos uma média de 50 visualizações durante todo o período do evento. Rafael, que está falando aqui, uma das melhores palestras do ano em arquivo, parabéns. Darcy Costa agradecendo. Nara Menezes. Luciana Santos, Maria Emília, enfim, muita gente agradecendo, realmente foi uma manhã excelente. Eu queria agradecer a Comissão de Avaliação de Documentos da Pró-Reitoria de Planejamento e Administração da Universidade Federal do Ceará, o Grupo de Pesquisa em Representação da Informação, o Projeto de Extensão Plurisaberes do Sistema de Bibliotecas, em nome do Edvander, que
recebeu super bem na minha estreia, o Museu de Arte, o Memorial, o curso de Biblioteconomia, o Departamento de Ciência da Informação, o Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação, o Complexo Hospitalar, o UFC, EBSE, a Associação de Bibliotecários do Ceará, o Centro de Hematologia e Hemoterapia do Ceará. Agradecer a Luana Magalhães, Isabelle Viana e Natália Almeida, as intérpretes de Libras que ficaram conosco nessa manhã, os nossos palestrantes, o professor Marcelo, a professora Rosaline, ao Alexandre e ao Marcos do IBICT, as pessoas que estão atrás nos dando todo o apoio para que tudo acontecesse muito bem essa manhã. O Sérgio, a Dayana, eu quero falar a Carla. Um pouquinho, mas eu esqueci. A Auricélia, o Álvaro, a Fátima, o Ed, a Raniane e o Anderson. E, obviamente, essa grande mulher professora, que eu tive a honra de ser aluna há 22 anos, pesquisadora, doutora, com muitas qualidades, Virgínia Bentes Pinto, né, que nunca desiste e que nos incentivou a estar aqui nessa manhã. Então, professora, a palavra é sua. Rapidinho, viu, gente? É porque eu esqueci. Eu quero chamar todo mundo de novo, né, para a solidariedade da doação de sangue do IMOS, né, que está aberto. Estão fazendo a campanha agora, no mês de junho, tá, gente? Vamos participar. A doação é algo muito importante para salvar vidas, né? Então, o IMOS faz a doação de sangue. Nós temos doações também de medula, né, de córneas, né, de rins, etc, etc, né? Então, vamos participar. É muito bom ser solidário, tá? E, de novo, quero agradecer, né, ao pessoal da Biblioteca Universitária também, né, Lucélia, todo mundo, a minha equipe, ó, show, top show, né, Edivander, que sempre topa com a gente as coisas, né, cadê tu, Edivander? Entra aí, olha, ele foi buscar comida para nós, que a gente está tudo com fome aqui, né. E aí, gente, Lucélia chamar para amanhã, né, eu já botei um recado aqui para o pessoal vir amanhã, tá, eu estou de olho, um olho no peito, deixa eu tô no gato, porque eu tô aqui na outra apresentação, que vai ser meu horário agora, tá bom? E eu tô saindo, gente. Muito obrigada. Pode continuar aí com a Lucélia e com todo mundo, né? Que vai ser top. Beijo, tchau, tchau. Até amanhã, viu? Obrigada, professora. Então é isso. Amanhã, às 14 horas, a gente se encontra aqui de novo. E vamos falar mais sobre arquivo na Semana Nacional de Arquivos. Obrigada. E até amanhã.